Fala aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Flávio de novo na área para mais um vídeo aqui no canal Perna do Vento. Galera, hoje estou trazendo um vídeo diferente para vocês. Hoje a gente vai responder alguns comentários que foram feitos aí no canal Perna do Vento, tá? Vocês têm comentado bastante, agradeço muito aí pelos comentários de vocês, tá? Mas tem alguns comentários que são feitos que a gente precisa esclarecer algumas coisas, qual o objetivo do canal, enfim, tá? Então acompanha esse vídeo aí que tá da hora. Hoje você vai ficar por dentro de tudo aí que rola aqui no canal Perna do Vento, beleza? Cola comigo que não tem erro. Fala, meu povo! Tudo bem com vocês? Estamos aqui no aeroporto de Curitiba, aqui com o nosso Zibão preparado aqui, porque o pessoal me pediu e logo mais vai ter aí tutorial do Zibo, versão 2.0, né? Uma versão melhorada aí dos tutoriais aí de Zibo. Pretendo refazer todos os tutoriais que eu já fiz aqui, né? Talvez agora com um pouco mais de experiência aí, para que a gente tente ajudar ainda mais a comunidade. Chega mais! Vamos para a tela 2 ali comigo? Chega mais, ó. Tela 2 aqui para vocês. Esses são os comentários que eu recebo diariamente no canal Perna do Vento, tá? Obviamente não daria para me ler todos aqui, porque tem muito, mas muito, mas muito, muito. Tem dia que eu passo algumas horas aí respondendo aos comentários, tá? Vamos começar aqui. Eu não separei nenhum dos comentários. A gente vai dar uma lida aí, até para a gente não deixar um pouco mais transparente a coisa. A gente vai lendo aqui de pouco em pouco, tá? O Felipe Simões comentou lá, valeu pela dica. Aí a gente foi lá, respondeu, tudo bem. 70 FPS na cabine, top, beleza. Foi lá o Renato Prando colocou. Que mais? Sobre o vídeo efeito de chuva, o André Luiz colocou lá perguntando se funcionava no Vulkan, né? Falei para ele que no Vulkan a gente não tinha testado, mas que a princípio não funciona. E ele foi lá e confirmou depois. E aquele efeito de chuva no para-brisa aqui do Zibo realmente não funciona utilizando o Vulkan, tá? Então ele testou lá e deu feedback pra gente. É legal os feedbacks que vocês passam, galera, porque tem muita coisa que eu não sei. E com o feedback de vocês eu consigo aprender também. Então algo que eu falei de errado, alguma bobagem que eu falei, o feedback de vocês, isso daí pra mim é muito produtivo. Eu tenho aprendido demais com o canal. Exemplo disso foi a live que nós fizemos ontem lá. Que a gente tentou fazer a primeira vez, o voo deu ruim, a aeronave caiu, e daí na segunda o Borelli entrou lá, a gente fez junto e eu consegui pousar a aeronave depois. Tá? Perna do Vento, qual é o tamanho qual é o tamanho do seu na hora que baixa? O meu fica sempre entre 600 e 800. Ah, deixa eu ver que vídeo é esse daqui, ó, aeronaves gratuitas. Ah, eu não vou lembrar agora, não vou lembrar agora, tá? O que que eu coloquei lá? É, consegui baixar, tente outro navegador. Ah, é porque não estava conseguindo fazer o download lá, tá? Eu acho que do 747 Sparks. Tá? E ele estava perguntando lá que estava dando problema. Pedi para ele trocar de navegador, e pedi para ele entrar no Discord. Então, o que que acontece, galera? Tem muita coisa que eu não consigo ajudar aqui pelos comentários, tá? Tem muita coisa que eu não consigo ajudar vocês aqui pelos comentários. E daí o que que eu acabo fazendo? Eu peço para vocês entrarem lá no Discord, porque pelo Discord eu consigo ver a tua tela. Eu consigo ver o problema junto com você. Às vezes é uma coisa boba que você está deixando de fazer aí, que ao ver isso lá na tua tela, você compartilhando tua tela comigo ali, consigo te dar um suporte muito mais rápido do que aqui pelos comentários, tá? Então a galera que tem alguma dúvida, alguma dificuldade, eu sempre deixo na descrição dos vídeos o link para o Discord. Clica lá, é gratuito, você não paga nada, tá? Entra lá no Discord, me procura lá, manda mensagem no meu privado. Ou até mesmo com os pilotos que ficam lá diariamente voando. Você pode chegar lá, entrar na sala, se apresenta, fala quem que é você. Ó, cara, tô com dificuldade. Aí os caras vão te levar lá pra sala de suporte e lá na sala de suporte vai resolver tua vida. Beleza? Se eu não tiver lá, resolva com o pessoal que tá lá. Mas você pode mandar mensagem no meu pessoal também. Fechou? Ah, vamos lá. O Guilherme é HXX. Bom dia. Meu Simbrief não aparece o Airac 1903, mas sim o 2003. O Simbrief ele fez. Inclusive, essa semana teve uma atualização lá. Eu fui logar no Simbrief lá e ele pediu para poder fazer login pela conta do Navigraph, tá? Então, eles estão fazendo constantes modificações. Reza a lenda, tá? Inclusive, tá escrito lá no site do Simbrief que o Simbrief é gratuito e vai continuar sendo gratuito, tá? Então, assim, ó. Eles mudaram realmente a versão do Airac, que era a versão 1902, se eu não me engano, depois foi para 03 e depois agora foi para 2003,
tá? Então eles estão sempre modificando isso daí. Vai ficando muito ultrapassado, eles vão modificando a versão do Iraq, talvez até para poder coincidir com as aeronaves que estão sendo entregues aí pelos simuladores. Por exemplo, o Flight Simulator, se eu não me engano, as aeronaves vêm por default ali com o Iraq 2002, se eu não me engano, tá? Então, para não acho que talvez não ficar tão defasado, apesar que para mim, Iraq desatualizado é desatualizado. Lembrando, galera, deixando bem claro para você que está começando, está assistindo esse vídeo, o Navigraph, ele é um serviço pago, tá? Olha, tem muita gente que já tentou burlar esse sistema aí, tentar craquear, tentar fazer um monte de coisa. E não conseguiu, tá? Isso aí, infelizmente, é um serviço pago, é um serviço que não é barato. E, cara, você que tá pensando em simular aí de verdade e tal, fazer um negócio direitinho, bonitinho, quer levar isso como hobby, infelizmente, aí, na maioria dos casos, você vai ter que arcar com esse custo aí. É o custo de ter o simulador, tá? Pra você simular legal, bacaninha aí e tal, é interessante que você tenha a assinatura do Navigraph, tá bom? Para você que também não sabe, o Navigraph e o SimBrief é a mesma coisa, a mesma empresa, tá? Então, se você assina lá o Navigraph, automaticamente você consegue atualizar teu Iraq lá no SimBrief também, tá bom? Então, fechou. Vamos lá. O XE é para quem usa X-Enviro. Ah, tá. Eu tinha feito lá esse efeito de chuva lá e tem uma opção lá no efeito de chuva. Quem colocou foi o KLM2797. E tem uma opçãozinha lá embaixo, tá? Para colocar lá o XZ, para marcar nesse vídeo que eu fiz do efeito de chuva. E aí o KLM2797 foi lá e colocou: isso aí, esse XZ, essa opção XZ, é para quem usa o X-Enviro, tá? Eu não tenho o X-Enviro e não tenho intenção de adquirir, pelo menos por enquanto, tá? O pessoal fala que ainda tá meio bugado aí o X-Enviro aí. É bem legal, ele dá uns efeitos bem legais. Por exemplo, para quem não sabe o que é o X-Enviro, vou dar só um exemplo. Depois você pesquisa mais sobre ele, depois quando tiver uma versão bem estável dele aí, eu vou fazer um vídeo para vocês. Inclusive a galera que comprou aí já me falou, Flávio, é caro, não compra ainda porque ainda não tá legal. O próprio Simulantes lá já fez vários vídeos lá sobre o X-Envio lá, falando que realmente ainda precisava melhorar alguma coisa. O X-Envio, galera, por exemplo, estamos aqui, ó, por exemplo, né? Se chover aqui agora, posso colocar uma tempestade aqui agora? Posso vir aqui e colocar uma tempestade aqui agora. Tempestuoso, aplicar. O que, que vai acontecer? Vai chover. Tá chovendo. Ó, pronto, fechou tudo. Tá chovendo. Só que observem que o chão aqui vai continuar seco. Vai continuar seco, não tem um pinguinho de água. Se eu for ali no X-Plane e colocar neve, vai nevar. Vai nevar. Mas o chão não vai acumular neve. Entende? Então essa é uma das coisas, esses efeitos, né? Por exemplo, se você colocar um tempo de neve aqui, vai começar a cair uns flocos de neve aqui, mas o chão vai continuar aqui bonitinho, pretinho e tal. No caso de você adquirir, instalar e usar o X-Enviro, quando fizer aí, por exemplo, nevar, por exemplo, vai fazer o acúmulo de neve aqui, você vai ver isso aqui tudo branquinho, entendeu? Ah, vai chover, você vai ver isso aqui molhado. Então o X-Enviro é mais ou menos por aí, tá bom? Vamos voltar lá. Ah, que mais? Mudei o meu e não funcionou. Uso baixa renda. Ah lá. É, então, tem que ver se está usando o Vulcan, tá? Porque com o Vulcan não vai funcionar aquele efeito de chuva aí, tá bom? E aquilo que eu falo. Fez? Tá usando o OpenGL? Testou? Não funcionou? Entra lá no Discord, vamos dar uma olhada junto. Apesar de que isso aqui, cara, é tão simples que se não funcionou, tem alguma coisa aí na parte de software, né? Que não tá batendo, ver se não é algum plugin que está instalado, aí tem que dar uma testada. Por isso que eu falo que é tão importante vocês entrarem lá no Discord, para lá no Discord a gente trocar uma ideia, conseguir ver, a gente dar uma olhada na parte de plugins, porque aqui pelos comentários eu não consigo imaginar o que que tem lá do outro lado, entendeu? Tem que ver mesmo. Ah, depois de ter selecionado a aeronave no VATSIM, aí no callsign, vai o quê? Não estou conseguindo conectar. Então, ó, isso aqui eu teria que ver também lá como é que tá fazendo lá. O callsign você escolhe, comandante. Eu coloquei lá para ele que ele pode colocar qualquer callsign que ele quiser lá, né, para ele poder fazer o voo dele, tá? E a gente tenta responder da melhor maneira possível aqui, mas, cara, Pedro Ernesto, boa tarde, Flávio. Não consigo entender o porquê de bater tanto cabeça nesse emaranhado mundo de plugins.
de realismo para a X-Plane quando já se tem o Flight Simulator. Veja, em 6 meses, o 737 da PMDG lançará. E acredite, antes de 6 meses, esses 6 meses passam voando. Entendo que muitas pessoas não têm a mesma realidade e optam por voar simuladores mais arcaicos em questões de gráficos, como esse, por causa do computador de baixo desempenho, entre outros fatores. Mas você possui um computador que rodaria Microsoft Flight Simulator sem problemas. Onde eu quero chegar? Nossa Senhora! Você já deve ter testado o simulador Microsoft Flight Simulator, mas aposto que não recentemente. Desde agosto que ele foi lançado, ele mudou muito. Vou pegar aqui que eu estou muito. E parece outro simulador comparado ao de hoje. Milhares de bugs foram resolvidos. Temos cenários ultra realísticos, feitos por brasileiros do Brasil, Landing Games. Estes, por sua vez, reconhecidos pelo próprio desenvolvedor-chefe do simulador, que escuta a comunidade e implementa as ideias de simuleiros a cada utilização, diferente da Laminar. Então, por que não dar uma chance? Se o problema é baixar, deixe uma noite baixando, acredito que não será problema para você. Só teste, veja como que está e se não gostar, só desinstale e espere mais um pouco. Em síntese, acredito que seria uma boa para o canal se você pelo menos olhasse um pouco para o Microsoft Flight Simulator. Daqui 6 meses será o futuro da simulação e não se matasse tirando as mesmas dúvidas das mesmas pessoas, dos mesmos plugins chatos do X-Plane precisa para se tornar no mínimo real. Adapte-se, faça como o Galeno do 2G Sim. Faça como o Galeno do G-Sim já está fazendo. Esse foi uma dica construtiva. Admiro muito seu canal. Abraço e pense um pouco sobre isso. Vamos lá. Galera, ele fez o Pedro Ernesto. Obrigado, Pedro Ernesto, por ter colocado teu comentário aí. Ele fez esse comentário pra gente há 3 semanas atrás. Quem acompanha o canal, eu acho que ele fez um comentário, de repente, num momento que não foi tão apropriado, pelo fato de que nessa semana a gente já estava lá em contato com o Yukumano e o Yukumano estava fazendo lá para a gente já a doação lá para a gente poder fazer a aquisição do HD. E para quem acompanha o canal diariamente ou semanalmente, já sabia que nessa semana a gente já tinha recebido a doação e que o nosso HD já estava chegando com o intuito de instalar o Flight Simulator, tá? E quem acompanha também o canal sabe que eu ainda não tinha instalado o Flight Simulator porque eu só tinha um HD e no HD não cabia os dois simuladores, ou era um ou era outro, né? E eu optei, obviamente, pelo X-Plane e o Ernesto já vai entender por quê, tá? Então ele colocou que não consegue entender por que eu bato tanta cabeça com o X-Plane nesse emaranhado de plugins de realismo para o X-Plane quando já tem o Flight Simulator. Tá? Então, primeira coisa, Ernesto, que você tem que observar é que assim, eu preciso ter uma variedade de aeronaves aqui, esse é o primeiro ponto, para que eu possa fazer os tutoriais. Cara, imagina você aí se toda vez que você abrir o canal Perna do Vento eu estiver voando a mesma aeronave, tá? Entenda. Eu não curto IFR, eu não curto IFR, já deixei isso claro, eu não gosto de aeronaves menores, né? Cara, tô tentando aí aos poucos tentar diminuir o tamanho da aeronave para ver se um dia a gente chega no IFR da vida aí, tá? Mas não é minha praia. A gente sabe que hoje a realidade do Flight Simulator ela é praticamente 100% voltada para o IFR, tá? Para aeronaves de médio porte, a gente tem o que aí? A gente tem o A320 Fly-by-Wire, a gente tem o DC-6 agora. Que também, cara, não é a minha pegada. Eu gosto de aeronaves assim que não são analógicas. E tem também o CRJ, tá? Pra quem acompanha o canal sabe, cara, que eu tô me batendo com essas aeronaves pra caramba, pra tentar descobrir uma forma de voar essas aeronaves pra poder trazer conteúdo pra vocês aqui, tá? Eu acompanho o canal do Galeno, tá? E sei que nesse momento ele tá focado em voar o CRJ. Ele inclusive fez aí uma live um dia desse. Ele passou o dia inteiro voando CRJ. Legal, bacana. É uma aeronave fantástica, bacana, tá completa, funciona bem tudo. Cara, mas eu não posso fazer um canal para voar duas aeronaves, cara. Entendeu? Eu não posso ter esse luxo de voar duas aeronaves aqui no canal. O canal ele é dedicado para pessoas que estão começando.
Entendeu? Pessoas que estão iniciando. O cara que está iniciando, ele pode ter lá a vontade de pilotar o 737, o 747, 777, enfim, várias outras aeronaves. E é por isso que a gente tem trazido tanto tutorial de X-Plane, que para mim, na minha opinião, falando de FR, atualmente é o melhor simulador que tem no momento. Pode ser que o Flight Simulator seja um simulador mais para frente, que seja comparado ao que tem hoje no X-Plane? Pode ser, mas ainda não é. Não tem aeronaves lá ainda, né, que dê para fazer tutoriais e ensinar a galera a voar, tá? Esse é o primeiro ponto. Acredite que esses 6 meses passam voando. Tá? Outro ponto aí que a gente deveria mencionar, esses dias eu inclusive estava no site da PMDG lá procurando, tá? Algo que a PMDG tenha dito a respeito disso. Se você souber, Pedro, coloca aí pra gente aí, cara, que eu quero. Faz questão, cara, faz questão de compartilhar isso com o pessoal, porque eu andei procurando alguma coisa que a PMDG tenha dito sobre prazo estimado para lançamento de qualquer aeronave e não encontrei nada, com exceção do DC-6 que foi lançado semana passada, tá? Então, até agora, eu não tenho visto a PMDG se manifestar em nada para dizer assim, ó, tal dia vai ser lançada aeronave XYZ. Tá tudo muito escuro. E eu apoio isso na PMDG, porque a partir do momento em que eles colocam um prazo, eles se obrigam a entregar naquele prazo. A PMDG, na minha visão, eles trabalham mais com qualidade, tá? Eles querem entregar um material bom a todo custo. Então eu acho que é por isso que eles não ficam lá estampando lá, daqui 6 meses sai e tal. Se levar 3 anos, vai levar 3 anos, a PMDG vai fazer isso aí, leva 3 anos para fazer? Leva, mas quando for lançado, vai ser lançado um material decente, isso eu tenho certeza. Então, eu acho que é por esse motivo que ela não coloca. Então, esse prazo que você colocou de 6 meses aí, eu acho que ele não existe. Eu acho que ele não existe. Se você souber de alguma coisa, manda aí pra gente. Coloca, acrescenta no teu comentário, manda um comentário novo nesse vídeo aqui que eu tô fazendo. Pra gente saber se tem alguma coisa que a PMDG falou sobre isso daí. Ah, entendo que muitas pessoas não têm a mesma realidade, que optam por simulador mais arcaicos em questão de gráfico, por causa do computador. De baixo desempenho e outros fatores, mas você possui um computador que roda MS sem problemas. Então, o que que acontece, cara? Os vídeos que a gente faz aqui no canal não são para mim, são para vocês, tá? Então, se você mesmo diz que o grande público pode ser que não tenha condições para ter um flight simulator da vida, não é o meu objetivo. Meu objetivo é atingir o grande público. Meu objetivo é levar isso daqui para maior quantidade de pessoas. E trazer para a comunidade também a maior quantidade de pessoas, tá? Então, assim, por mais que o meu computador tenha uma configuração boa, eu não posso pensar só nisso. Eu não posso estar, meu computador é bom, o resto que se foda. Eu tenho que pensar na comunidade também. Falar assim, pô, beleza, será que todo mundo tem condição de ter um flight simulator? Não. Será que tem gente mais voando X-Plane hoje ou mais? Cara, tem muita gente ainda que tá no FS 2004, velho, porque não tem condição de comprar um computador. E esse cara que tá lá no FS 2004, simulando lá, o FSX, por exemplo, no PMDGzinho lá, ele quer aprender um Zibo. Ele quer aprender a voar o Zibo, ele quer aprender a voar o 747, ele quer aprender a voar o 777. E aqui pelo canal Perna do Vento, ele consegue aprender. Agora você imagina, cara, se eu vou pegar lá aquele 777 que acabaram de lançar lá no Flight Simulator e vou fazer um tutorial daquele aeronave, que todos os painéis dela são do 747. Que tutorial vai ser esse, cara? Entendeu? Imagina se eu vou pegar lá, por exemplo, o A320 da Fly-by-Wire, nesse momento que eu tô fazendo esse vídeo, que ainda não tá funcionando legal o Top of Descent e tal. Como é que eu vou ensinar pro cara? Falar, ó, isso aqui deveria ser assim, mas não é, né? Então é complicado. Você deve ter testado, já deve ter testado o Microsoft Flight Simulator, já testei. E aposto que não recentemente, sim, recentemente, cara. A gente comprou esse HD e a gente tá testando, inclusive, diariamente. Quarta-feira passada, só pra você ter uma ideia, eu nem postei vídeo, cara. Tentando voar o CRJ. Tô fazendo checklist do CRJ. Tô fazendo uma pá de coisa que você não tem nem noção, velho. Tem nem noção. A galera que acompanha o canal, que, tipo, tá assistindo os vídeos do canal, que assistem a live, eles estão ligados que eu tô focado no Flight Simulator, porque eu preciso aprender esse simulador, preciso aprender a voar as aeronaves que tem nesse simulador para poder trazer pelo menos tutorial para vocês. Pelo menos. Ainda não é o simulador que me faria trocar assim, falar, cara, vou sair do X-Plane e vou para o Flight Simulator. Mas pode ser que
o futuro aí nos separe um futuro aí de várias simuladas aí no Flight Simulator. Desde agosto, quando ele foi lançado, muita coisa mudou e tal, tal, tal. Então, por que você não dá uma chance? Eu estou dando uma chance. Se o problema é baixar ele, deixe da noite para não. O problema não é baixar, velho. O problema não é baixar. A minha internet aqui é top, cara. Eu tô com 400 mega de internet. É rapidão, mano. Para baixar ele aqui leva tipo 4 horas no máximo. 4 horinhas eu tô com ele baixado e instalado. É só teste, tá? Espera um pouco mais. Daqui 6 meses será o futuro da simulação. Cara, eu queria saber onde é que você leu isso, que daqui 6 meses o Flight Simulator vai estar completamente usual. Cara, não tem nada onde eu tenha lido sobre isso, tá? Então explica pra gente aí de onde que você tirou que daqui 6 meses o Flight Simulator vai ser outro simulador. Por que que eu falo tanto isso, pessoal? Cara, a gente tem feito um trabalho focado nas pessoas que estão iniciando. É, o cara que começou agora, tá? O cara que, de repente, esse daqui, esse vídeo, de repente, o cara que está assistindo esse vídeo seja o primeiro contato que ele esteja tendo na simulação. Primeiro. Primeiro, sabe qual é? O cara sentou na frente do computador, pensou, falou, ah, vou baixar um joguinho. Ah, vou baixar um joguinho de avião. Pegou e caiu nesse vídeo aqui. Não sei por quê, mas ele caiu. Aí você imagina, cara, se eu falo pro cara ir lá, não, vai lá e compra o Microsoft Flight Simulator. O cara vai lá, gasta 500 pau no negócio, compra lá, pá, instala. Quando ele acabar de instalar aquilo, ele vai falar assim: e agora, pra onde é que eu vou? Foi o caso de um rapaz que entrou esses dias lá no Discord e falou: ó, cara, acabei de comprar o Flight Simulator aqui, não sei o que, tal, tal, tal. O que que eu faço? Eu falei: cara, senta e chora, porque você vai ter aí o A320 pra instalar. Que não está 100% funcional, para você que é iniciante, não vai conseguir descer essa aeronave aí no vertical speed, fazendo todos aqueles negócios, cuidando da aeronave, não sei o quê, ver se encaixa lá o glide, se não encaixa, né? E eu falei, cara, e é isso, e essa aeronave tem para voar o Cessna, cara, vai pegar o Cessna, o Baron, ou essas aeronaves menor aí, vai voar, cara. O cara falou, puta, é mesmo? Eu falei, é. Então, assim, o cara se sentiu meio que tapeado, enganado, né? Eu falei, cara, é a realidade de hoje, não tem pão de correr. Entendeu? Hoje, agora já tem lá um CRJ, DC-6 se curtir, e que vai fazer uns voos bacana, né? Mas eu acho ainda que não é um simulador para você chegar assim de cara e querer comprar assim sem pensar muito, entendeu? E não se matasse tirando as mesmas dúvidas das mesmas pessoas. O canal, galera, o Pedro, o canal não é sempre as mesmas pessoas. É isso que eu tô falando. O foco do canal é que você não entendeu ainda. O foco do canal é alcançar novas pessoas. Não é bater na mesma tecla. É mostrar para as pessoas que estão chegando algo que eu já falei há 6 meses atrás. Entendeu? Essas pessoas que a gente quer alcançar. O intuito do canal, o objetivo do canal é crescer a comunidade. Você, cara, não é querendo ser grosso nem nada, mas assim, eu acho que tá pensando só em você, cara. Você tem que pensar na comunidade. Tá pensando em que, pô, eu tô no Flight Simulator, o Flávio tem que fazer um vídeo aqui pra mim. Eu preciso dos vídeos, dos tutoriais, seria legal se o Flávio fizesse. Mas, tipo, dane-se o resto da comunidade, cara. Eu tô tentando fazer meu trabalho pensando na comunidade, pensando na maior quantidade de pessoas que eu puder ajudar. E, infelizmente, ou felizmente, essa maior quantidade de pessoas tá no FSX, Prepare e Explain, tá? Pode ter muita gente hoje lá no Flight Simulator, cara, mas não é. O foco ainda não é esse. O foco é trazer tutorial, o foco é trazer tudo que eu puder trazer aqui para poder favorecer as pessoas que querem aprender a voar. Entendeu? Entenda isso aí, cara. Entenda isso daí. Adapte-se, faça como o Galeno, tá? Do G-Sim. Cara, eu admiro demais o Galeno, admiro demais ele, cara, admiro demais o trabalho que ele tem feito. Acho que cada um tem sua estratégia, tá? Dentro desse universo aí de produtores de conteúdo para YouTube, cada um tem sua estratégia. O Galeno, por exemplo, já falei isso aqui para vocês em live, já falei isso aqui para vocês várias vezes. O Galeno, eu aprendi o FMC através dos vídeos dele, quando era gratuito ainda os vídeos dele lá de FMC. Hoje eu acho que já até tirou do ar e colocou tudo só para membro lá. Eu aprendi FMC com aquele cara, velho. O cara tem uma didática para ensinar, o cara tem um conhecimento, uma bagagem muito alta. Eu admiro muito o trabalho dele. Mas eu acho que cada um tem sua estratégia, né? O Juvenal foi pro Flight Simulator. Tem uma galera que foi pro Flight Simulator.
né? Então, assim, eu ainda estou no Xplain, vou continuar ainda no Xplain por um tempo, vou continuar produzindo material para Xplain à medida do possível. Quero, inclusive, revisar todos os tutoriais que eu já fiz de aeronaves e, de repente, lançar tutoriais novos, um pouco mais atualizados, com informações mais claras, para que vocês aprendam a voar, tá? Meu objetivo é lotar o mapa. É lotar o mapa. Essa foi uma dica construtiva, admiro muito o seu canal, abraço, penso pouco sobre isso. Show de bola. Bom, para finalizar aí essa do Pedro, eu só digo uma coisa, Pedro, eu estou tentando. Cara, se te deixa feliz isso, eu estou tentando, tá? E se, tomara que você esteja certo, que você realmente tenha lido alguma coisa, alguma matéria que diga que daqui 6 meses a PMDG vai chegar, eu fico mais feliz ainda, porque eu tenho certeza, como eu estou me dedicando tanto agora ao CRJ, para poder aprender a voar essa aeronave, eu gostaria muito de ter a oportunidade de voar aeronaves funcionais aqui no Flight Simulator, tá? Então fique tranquilo que eu vou fazer vídeos de Flight Simulator também. Vou incorporar aqui no Flight Simulator, assim como eu incorporei no X-Plane. Vou trazer vídeos para vocês com a mesma qualidade que eu já fiz aí também no X-Plane. Fique tranquilo quanto a isso, tá? Obrigado pelo teu comentário. Mas é legal a gente bater esse papo para deixar bem claro. Bem claro qual que é o objetivo do canal Perna do Vento, tá bom? Vamos lá. Esse daqui foi o tutorial do Zibo 737. Tem algum outro site com a mesma utilidade do WiseWeb? O que cria voo? Eu queria voar em Portugal, mas o WiseWeb tem informações de aeroportos brasileiros. Que site devo usar? Tem o ChartFox, tá? Tem um site chamado ChartFox. ChartFox tem vídeo. ChartFox, tá? Tem um vídeo aqui no canal explicando sobre esse site. É que esse aqui? Não vou nem chegar nesse tema. Procura ChartFox aqui no canal Perna do Vento. Você vai encontrar um vídeo que eu fiz, tá, do ChartFox, ensinando a pegar cartas do mundo inteiro, tá? Ele tem suas limitações, tem alguns aeroportos que você vai pesquisar que você não vai achar, mas em geral eles têm atualizado as cartas lá. E tem colocado cartas do mundo inteiro. Procura aí ChartFox, tá bom? É isso aí. O que mais? Maravilha, Flávio, parabéns, meu irmão. Valeu aqui, ó, configurar as câmeras do Flight Simulator 2020. Inclusive, né, lá pro Pedro, a gente tem aqui no canal já tínhamos, né? Já tínhamos uma playlist, já temos uma playlist aqui, com bastante vídeo aqui, ó. Vou te mostrar aqui, Pedro. Você não deve conhecer muito bem o canal Perna do Vento, tá aqui, ó. Se eu vier aqui, ó, canal Perna do Vento, eu tenho aqui, ó, playlists. Eu tenho uma playlist aqui, ó, de Flight Simulator. Vamos achar ela aqui, ó. A320, Aerobrasil, conteúdo, comunidade, Zibo. Aqui, ó, Flight Simulator, tá vendo? Essa playlist de Flight Simulator, ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15 vídeos só de Flight Simulator, tá? Então, assim, tem bastante coisa já que eu tenho gravado de Flight Simulator, tá? No início, eu comprei o simulador bem na estreia, tá? No dia da estreia, eu tava lá de madrugada comprando, como todo mundo ficou lá de madrugada, a maioria das pessoas, tá? Então, eu comprei ele na estreia e de lá pra cá eu tenho gravado uma hora e outra que eu faço um vídeo de Flight Simulator, tá? Não tá abandonado não e a gente tá fazendo aí, beleza? O meu não resolveu em nada, piloto automático do Zibo Mod. Cara, essa questão do piloto automático do Zibo aí, além de ter feito esse vídeo, a gente já também conversou sobre isso na live. Cara, pode ser uma infinidade de coisas, cara. Pode ser uma falta de configuração do tablet, pode ser o seu joystick que está mal configurado, pode ser o botão, tá, de desacoplar o piloto automático que esteja habilitado lá e o Zibo vai entender isso de outra forma, vai dar chabu. E várias outras coisas. Por isso que eu sempre falo, o pessoal que tá com problema lá para acoplar o piloto automático do Zibo, entra lá no Discord, vamos trocar uma ideia, vamos fazer junto, tá? Vamos fazer junto lá que a gente tenta resolver junto o problema. Show de bola? Vulcanão Funfa, pode fazer um vídeo de como utilizar o tráfego real? O Vulcan, galera, ele tem uma dificuldade de rodar aí com placas Nvidia. Nvidia não, Intel. Não manjo muito dessa parte de configuração de PC, vocês sabem disso, mas eu tava vendo lá porque no meu, por mais que eu tenha uma configuração boa aqui, o meu Vulcan não funciona. Aí eu fui estudar um pouco sobre o assunto e vi que é por conta que a minha placa é Intel. É isso. É alguma coisa nesse sentido.
Acho que é placa Intel. Se fosse AMD, funcionaria bem. Mas como é Intel, não funciona legal. Alguma coisa nesse sentido. Então, cara, não tem o que fazer. Se você estiver usando a Intel aí, cara, não vai funfar realmente. Tá? E no Vulkan o efeito de chuva não funciona. Comandante Flávio, esse tutorial do A350 me fez comprar e voar essa bela aeronave. Você é arretado. Aí o Joacim Martins colocou lá pra gente. Tutorial do A350 realmente ficou pimpão, ficou massa. E a galera tem gostado e tem voado. É uma aeronave que eu indico, pode comprar de olho fechado, que é uma bela aeronave, tá? Bela aeronave. Qual é o nome da música do começo da fala, por favor? Cara, essas músicas é que nem eu falo. Eu baixo essas músicas lá na biblioteca do Google, tá? Aqui embaixo, ó, inclusive. Vem aqui, a biblioteca de áudio, tá vendo? Você entra lá no personalizar o canal, vem aqui em biblioteca de áudio. Eu não lembro o nome das músicas, por quê? Porque ao baixar essas músicas, eu dou um nome qualquer para ela lá, música de fundo, música de capa, música, e depois não lembro mais qual que é a música. Tem um aplicativo no celular que você pode baixar, chama-se Shazam. Você baixa o Shazam, coloca lá no teu celular. Na hora que estiver tocando a música, você só pega e clica lá no Shazam lá, ele vai ouvir a música e vai te dizer exatamente qual que é o nome dela e onde que você vai baixar ela. É uma dica que eu deixo aí para você. Tá bom? Olha, e outra, sempre tem alguém me perguntando qual é o nome da música que você usou, cara. Eu baixo e esqueço de renomeio lá e esqueço o nome da música. Excelente! Boa noite, Flávio. Tudo bem? Cara, estou acompanhando você há pouco tempo. Mas na minha opinião, você é top. Estou aprendendo pra caramba com você, mas tenho dúvidas em relação a voar o X-Plane sem ser em tempo real. O que faço com ajuste de QNH? Só uso padrão ou não? Espero que tenha entendido. Vai dar uma dica para fazer um vídeo para aprendermos. Grato, sempre um grande abraço. Querido, se você estiver voando em tempo real, faz total sentido você utilizar o ajuste de altímetro. O ajuste de altímetro, ele muda com o passar do tempo, né? Então, tal hora, tá tal hora o ajuste de altímetro. Mudou o clima, tal, muda o ajuste do altímetro. Se você não está voando em tempo real, você não vai conseguir ter o ajuste. A não ser que você tivesse como fazer os cálculos para o clima atual da tua aeronave, tá? Então, se você não está voando em tempo real, não tem por que você se preocupar com ajuste de altímetro, tá? Entenda assim, ó, que para eles pegarem aquele número, até eles chegarem lá, ajuste de altímetro em Curitiba agora é, sei lá, 1023, tá? 1023. Para eles conseguirem esse número, tem todo um cálculo, né? Deve ter um equipamento, alguma coisa que mede a pressão barométrica, não sei o que, para chegar naquele cálculo. A partir do momento em que você não está com tempo real, ou você teria que ter esse aparelho para você medir, baseado nas informações atuais da sua aeronave, do seu clima, tudo, né? Ou você teria que colocar em tempo real para você obter essa informação correta, tá? Fora isso, tudo que você colocar ali não vai funcionar, tá bom? Pena que eu fui descobrir esse vídeo, já estava voando, doido para acabar o voo aqui para colocar o V-Speed no XP. Obrigado pela dica, comandante. A V-Speed do A319 e 21, tá? Então tem um vídeo aí que eu fiz sobre os V-Speeds, né, do 319 e 21, que não vem incluso com a aeronave, né, que são aqueles call-outs que a aeronave dá, né, V1, V-Rotate, né? Positive Rate, Get Up, né? Então não tem isso por padrão no 319 e no 21. Então a gente foi lá, procurou, pesquisou e tem um modzinho que você instala nessas duas aeronaves. E também tem um vídeo aqui no canal mostrando como melhorar as luzes do A309 e 21 de forma bem simples. Cara, sabe, à noite quando você liga lá a Landing Light ou Taxi Light, cara, a luz por padrão do A309 e 21 são muito ruins. Né? Então a gente tem um mod aí, tem um vídeo explicando como melhorar as luzes do A319, que ficou show também, cara, e fica sensacional. Pode fazer que dá certo, vai ficar top, tá? Beleza, entendi. Máximo zero fuel weight, muito bom. Olha lá, My Fleet do Simbri, foi um vídeo que nós fizemos aí ensinando como fazer, tá, o cálculo de performance da sua aeronave lá no Simbri, para você criar uma aeronave dentro da sua frota lá, com seu perfil tudo bonitinho lá, isso facilita um monte, isso melhora o voo de muita gente. Arranjei um Prozibo, tá dando diferença de 200 kg no gross rate, tipo flight FPL dá 62,2, 61,2 e no FMC dá 61,4. Olha lá, 200 kg é legal, não é ruim não, tá? 200 kg aí, se a gente for pensar aí, dá tipo 3 pessoas aí.
três, quatro pessoas aí, né? Então, três pessoas, né, cara, de uns 60 e poucos quilos aí, tá? 200 já. Então, não é muita coisa, não. Ah, top explicação, Fábio. Só acho que deveria fazer pro Zibo. Pois mesmo tenho opções no meu X-Plane e também no próprio tablet. Ah, sobre o MyFleet lá, eu acho que eu fiz com outra aeronave e ele falou pra gente poder fazer o MyFleet do Zibo. Esse vídeo que eu fiz foi exatamente para isso, para mostrar para vocês como é que faz esse perfil de qualquer aeronave, tá? Então, se você assistir esse vídeo, você vai ter capacidade de entrar lá no SimBrief, clicar em MyFleet e criar a tua própria frota. Mas mesmo assim, eu já tenho outros vídeos aqui no canal que eu disponibilizei, inclusive todas as aeronaves que eu tenho lá no MyFleet. E todo tutorial que eu faço agora, eu estou colocando o MyFleet lá daquela aeronave específica que eu estou fazendo tutorial. E do Zibo já tem aí, comandante. Só dá uma olhada nos vídeos de Zibo aí que você vai achar. Boa noite! Aqui não aparece selecionar a origem do vínculo. A origem do vínculo lá, pro pessoal que queria aprender a fazer vínculo simbólico, tá? Que é aquele esquema que você deixa lá os cenários, tá? Os seus cenários em um outro HD, tá? E vincula eles, tá? Faz um vínculo simbólico para dentro da pasta Custom Scanner. Para que que faz isso? Para você não ocupar espaço, tá? Para você não ocupar espaço dentro da pasta do teu X-Plane ou na unidade C do teu computador, né? Vamos dizer que você tem uma unidade C lá que tá já bem sem espaço. E você precisa colocar os cenários aqui, vai ocupando mais espaço, né? Então você coloca esses cenários em uma outra unidade, na partição D, por exemplo, caso você tenha um outro HD, e aí você faz o vínculo simbólico. O X-Plane vai ler esses cenários dentro do teu outro HD, tá? Isso a gente chama de vínculo simbólico. Então tem o vídeo aí e o executável tá na descrição, aí bem no início da descrição, coloquei o executável para caso você ainda não tenha, para aparecer lá. Para selecionar a origem do vínculo, tá? Então é só olhar na descrição que tem aí na cara do gol aí o link para poder fazer download do executável. Já verifiquei e tá lá. Flávio, eu não tô conseguindo por essa chuva. Quando coloca essa opção Sky, deve ser por causa do Vulcan, tá? Deve ser por causa do Vulcan. Se não for, entra lá no Discord pra gente tentar dar uma ajudada. Primeiro like, boa! Primeiro like, boa, Flávio! Tá rápido no gatilho, hein? X-Plane 2, esse vídeo aqui bombou, galera. Deu visualização pra caramba aí. Esse que, quando saiu lá a atualização, o anúncio da atualização do X-Plane, que inclusive é pra sair mês que vem, tá, galera? Eu ouvi boatos aí, boatos fortes, de que mês que vem essa atualização do X-Plane sai. Tá? Então, a galera tava perguntando, pô, será que vai ter o X-Plane 12? Será que o X-Plane 12 tá pra lançar? Não, nada de X-Plane 12. Tá? Não tem nada de X-Plane 2, é apenas uma atualização que vai ser feita, vai ser lançada aí no mês que vem pelo pessoal da X-Plane, tá? Então aguardem essa atualização aí, com certeza vai ficar muito mais bacana aí a visualização do X-Plane, tá? Boa noite, Flávio. Estou com problema no Boeing Zibo, no Ian, no momento do táxi, não consigo fazer o giro necessário. Isso aí é a configuração de tablet. Eu tenho um vídeo aqui no canal só falando sobre o tablet do Zibo. Então coloca aí tablet Zibo. Para vocês que não sabem pesquisar ainda no canal Perna do Vento, eu vou ensinar para vocês, ó. Vocês vão clicar aqui no canal Perna do Vento. Entrou, assim que você entrou aqui, você vai pesquisar não aqui em cima, tá, galera? Não é aqui em cima. Aqui em cima você pesquisa no YouTube em geral, tá? Você vai pesquisar aqui, ó, nessa lupinha aqui embaixo, que essa lupinha embaixo é a lupinha para pesquisar as coisas dentro do canal Perna do Vento. Então, se você colocar aqui, ó, tablet, olha lá, tablet, vamos ver, olha lá, tablet, vai estar lá, ó, tablet do Zibo, dicas e truques. Cara, aqui eu falo tudo sobre bugs no o que seria, né? Falta de configuração, na verdade, do Zibo. Que te traz alguns problemas, tablet, cara, eu te dou várias dicas sobre o tablet para você deixar ele configuradinho, bonitinho aí, não ter mais nenhum tipo de problema aí na hora que você for taxiar, tá bom? Olha esse vídeo lá. Ótimo vídeo, super claro, comandante, faz um vídeo de como baixar esse tablet aí. Olha lá, tutorial de como adicionar motores no 737-800. Ó, o tablet, ele já está vindo por padrão no Zibo, tá? Até poderia fazer um tutorial para ajudar e tal, ao Leandro lá, mas eu acredito que, cara, é pouquíssima gente que ainda não sabe baixar o Zibo.
Eu tenho aqui no canal uma playlist completa de Zibo, tá? Se você vier aqui na aba Playlists e procurar aqui 737-800, você vai encontrar uma playlist completinha de Zibo, cara. E eu vou falar para você aqui, ó. Tutorial Zibo 737-800. Você vai ter, cara, home aqui, uma série de vídeos, ó. Bastante vídeo. Assiste esses vídeos tudo aqui, cara. Tu vai ficar bom no Zibo. E lembrando a vocês, como eu falei no início do vídeo, que eu também pretendo trazer esses vídeos o mais rápido possível para vocês, uma versão nova, um tutorial novo do Zibo, tá? Aí o Pedro vai à loucura, né? O Pedro vai falar: "Caraca, mas de novo, mano. Eu preciso ensinar a galera a voar, e a galera querendo ou sem querer que entra no X-Plane, ou que entra em qualquer simulador, seja por pé, tudo vai direto no 737, cara. É uma aeronave muito querida por todo mundo. E eu preciso, de repente, deixar um tutorial que fique claro para eles como é que aprende a voar essa aeronave. Entendeu? Então precisa aprender a voar essa aeronave. Tem que trazer a galera para o simulador. Tá? Tomara que venham rápido as melhorias do X-Plane. É isso aí. O Manuel Correia colocou lá. Fábio Miranda, valeu pelo voo. Tem muita gente que gente com a torre e estava seguindo para não ter que ser vetorado. Foi show. Aí comentou a live lá. Espero o Márcio Lagata tá lá. Espero que não esqueça daqueles que possui as placas de vídeos menores da Radeon, comparado a NVIDIA e tal. Ele tá com medo, o Márcio Lagata lá, quando eu postei esse vídeo de atualização lá do X-Plane A11, né? Ele tá receoso lá de que essa atualização impacte diretamente nos FPS aí e que possa causar problemas para as pessoas aí que tenham máquinas com a configuração menor, né? Cara, eu acho assim que tomara que pelo menos não seja uma atualização que seja obrigatória, porque você pode de repente lá habilitar alguma coisa e desabilitar caso você queira, para seguir a vida da galera que já tem, tá usando o X-Plane hoje, que tá tranquilo, né? Então, eu gostaria muito que de repente o X-Plane pensasse nisso daí na hora de desenvolver, falasse assim: "Cara, tem gente que não vai conseguir rodar isso aqui, então vamos deixar uma opção aqui para habilitar ou desabilitar". Tá bom? Vamos ver o que que vai sair aí. Para mim ainda não tá certo o que que vai rolar. No Vulcan não funciona, já colocaram lá, ó, tá bem claro lá então, já que no Vulcan não funciona aquela efeito de chuva aqui no Zibo. Para quem não assistiu o vídeo, dá uma olhada lá. Parará, Frederico, tá lá boa, agora sim, ficando massa, beleza. Só perfumaria, o X-Plane 11, naquele vídeo lá que a gente postou sobre atualização, só perfumaria. Se quisessem competir com o Flight Simulator, vou ter que começar do zero, pois o Flight Simulator criou uma nova geração de simuladores. Concordo plenamente, concordo plenamente. O X-Plane, ele é de 2012, né, se não me engano, de 2012, se eu não estou enganado. O código não tem o que comparar, não tem o que comparar. É chuncho? É chuncho. Tudo que estão fazendo é chuncho? É chuncho. Por isso que a galera, eu acho que tá louca aí para que um dia lançasse um X-Plane 12, né? Para poder ver se continuaria simulando com o X-Plane, que tem muita gente que é apaixonado, como eu, pelo X-Plane, e que tivesse o código tão limpo quanto o do Flight Simulator 2020, né? Né? Hoje, o que um tem, o outro não tem, né? Aqui a gente não tem o gráfico, mas vocês lá não tem as aeronaves. E lá tem o gráfico, mas não tem as aeronaves. Então, né? Espero que em breve o Flight Simulator se torne, cara, eu acho que é o desejo de muita gente, não só minha. De verdade, hoje ainda para mim não tá legal, mas ainda não me atende. Atende a muita gente, mas ainda não me atende. Eu, Flávio, não me atende. Ah, mas você é muito exigente, Flávio. Não, não sou não. Pra quem pagou R$ 500 naquele simulador, não sou tão exigente assim não. Tá? Se eu fosse tão exigente assim, eu acho que já tinha até aberto um processo contra a Microsoft. Mas tudo bem. A gente vai se virando como pode e rezando aí para que, né, esse simulador realmente se torne aí tudo que a galera fala, né? De uma nova geração de simuladores e coisa e tal. Tá bom? Espero que seja assim. Espero de verdade. Ótimo vídeo. Quando comprar o meu notebook gamer, já vou saber um pouco pelo que aprendi com você. Boa, fraseologia em inglês. A galera que tá querendo aprender fraseologia em inglês aí, cola comigo. Vamos devagar e sempre. Tô estudando inglês. Tô estudando inglês. Tô fazendo aula de inglês aí. Todo dia eu pego, faço aulinha de inglês, tudo bonitinho, para poder aprender inglês aí.
Tô fazendo uns voos internacional, então você que tá no zero, velho, cola comigo agora, porque daqui a pouco eu vou estar falando inglês no canal aí, você vai ficar mais perdido do que segue em tiroteio aí depois, falar assim, caraca, o cara fala inglês, mano. Sem saber você que eu comecei há 20 dias atrás, mano. Entendeu? Há um mês atrás, com os cursos da André lá. A altitude de 4 mil tá certa, inicial climb, clearance 4,000 feet, climb when instructed by Dubai Departure, 3.800 MSA do setor por causa de tal. Ele tava me explicando lá alguma coisa da fraseologia inglesa lá, o Derek Wilder, tá? Me explicando alguma coisa lá que eu tinha feito talvez de errado lá no vídeo. E é isso que eu falo para vocês. Os comentários de vocês são maravilhosos, cara. Eu adoro todos os comentários, tento responder. Tento não, respondo todos os comentários, mesmo que um pouco mais tarde, mas eu respondo, né? E isso é muito importante para o canal, porque eu aprendo demais com vocês. Agradeço aí ao Derek. Valeu, Derek. Grande abraço. Trindade Air Simulation. A sorte do X-Plane foi a pandemia. Pois caso contrário, muito mais gente já teria migrado para o Microsoft Flight Simulator devido ao gráfico do cenário e gráficos de cenários. O que realmente falta para mim no X-Plane? Pois é, cara. Aí é o que eu falo para vocês, cara. Tem muita gente que hoje se adapta muito bem ao Flight Simulator. Por quê? Porque, cara, tem uma porrada de avião para voar, tá? IFR, mas para VFR não tá legal ainda. Tá? Então, tipo assim, ah, o gráfico do X-Plane não me agrada. Não tem problema, cara. Instala o Flight Simulator e vai voar Cessna, vai voar Baron, vai voar não sei o que lá. Tem TBM, tem tudo lá pra você voar. Tem um A320, tá dando já pra voar? Tá dando pra voar. Só que eu falo, não é a minha realidade hoje. Hoje eu não posso simplesmente parar aqui e ficar só voando A320 e CRJ lá. Não faz sentido. Entendeu? Já que eu não gosto de voar IFR. E, pra ser bem sincero, o gráfico do X-Plane não é nem aquelas coisas assim que. Cara, que é tão ruim no meu ponto de vista. Eu gosto do gráfico do X-Plane. O gráfico do Flight Simulator é muito superior. É muito superior. Mas chega a ser até nojento de ver aquele chão lá tão limpo, tão perfeito, né? Aqui no X-Plane, aqui, ó. Eles deixaram aqui pelo menos uma sujeirinha aqui, ó. Vamos botar aqui de novo de dia aqui. Aqui eles colocaram a sujeirinha, né, no chão aqui para simular um óleo e tal. Você pega lá no Flight Simulator, lá é limpo, parece passar um pano de chão no bagulho aqui. Tem coisa que agrada a uns e desagrada a outros. Eu prefiro o cenário de repente um pouco mais sujinho, né, um negocinho mais bonitinho, apesar de que grama, árvores, toda a ambientação do cenário no Flight Simulator não tem absolutamente o que comparar, é realmente muito lindo. Mas não adianta você ter um cenário muito lindo e não ter aeronave para voar, que é o mais importante no simulador de voo, né? Se fosse um simulador de cenário, tava perfeito, cara. Né? Se fosse lá tipo aquele joguinho lá, como é que é? Sim, como é que é? Aquele que monta a vidinha lá, tem as casinhas, tem não sei o quê. Porra, ia ser show de bola, né? Sim, Sim City não. Aquele das casinhas lá, que é, sim alguma coisa, né? Pô, se fosse um simulador de cenário, paisagismo, esses negócios, porra, bicho, tava 1000%. Mas o problema é que a gente compra o simulador para voar a aeronave, né? E o cenário, para mim, vamos colocar a cabeça para raciocinar. Quando você fala de um simulador, o mais importante não pode ser o cenário. Tem que ser a aeronave. Tem que ser a aeronave, que é o que você voa. É o que você voa, é a aeronave. É o procedimento. É o FMC, é o painel de piloto automático, é o pedestal. Aí você entra dentro da aeronave, que você vai clicar nos botões, tá tudo em NOP, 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 NOP. Você vai fazer a rota, rota paga. Você vai programar a rota não entra. Cara, é um simulador de voo. O básico é a aeronave funcionar. O cenário complementa? Complementa. Faz diferença? Faz diferença. Mas é tipo uma parte, para mim, eu considero uma parte secundária. É algo complementar ao que precisa funcionar, né? Por isso, muita gente fica impressionado com os gráficos. Fica, e eu fico também. Mas o que tem que funcionar é a aeronave, tá? Isso é a minha opinião. O que tem que funcionar é a aeronave. Se a aeronave não funciona, o simulador é uma bosta para mim. No meu caso, ainda é. Ainda é. Tomara, tomara, eu rezo que esse simulador um dia fique top. Posso até migrar para ele um dia, mas ainda não é a realidade hoje.
tá? A sorte do X-Plane foi a pandemia. O cara até botou a pandemia, botou culpa no X-Plane. Até o coitado do X-Plane tomou até a pandemia nas costas aqui agora, mano. Nada a ver, mano. Ó, na boa, Trindade, eu acho que não tem nada a ver a pandemia. Eu acho que é um simulador que a galera tá vendo que. Cara, a galera quer voar, cara. Quer voar um monte de aeronave aí. Quer voar 77. A galera veio fazendo Dubai, Guarulhos. Quer voar um 77, não tem lá. O cara quer voar um 747, não tem lá. O cara quer voar um 787, não tem lá. Até tem, mas tá tudo bugado, cara. Entendeu? O cara vai pra lá voar. Entendeu? Fly by wire. E o cara quer ter opção pra voar. Tem muita gente falando em gráfico, tem muita gente, vocês já devem ter percebido isso, que na live me pergunta, isso aí é Flight Simulator? Eu falei, não, é X-Plane. X-Plane. Eu voando essa aeronave aqui, dentro do cockpit aqui, bonitinho, ele me pergunta, isso aí é X-Plane ou é Flight Simulator? Não sabe identificar tão assim. É, faz muita diferença o solo, faz muita diferença as árvores, as plantas, a vegetação, né? Quando você tá voando a aeronave, você olha pro lado, você vê tudo certinho no mapa. O X-Plane não tem isso. O X-Plane não tem isso. Mas em muito ponto é favorável, tá? E principalmente o ponto em que as aeronaves funcionam. Comandante, faz um vídeo atualizado de pouso ILS no Zibão. Aí, ó, a galera tá me pedindo voo aí de Zibo, tá? De Zibo, Zibo, Zibo. Então tem que fazer tutorial do Zibo pra galera aí. Quem pediu foi o Rodolfo Teixeira. Harrison Sam, meu Windows 10 precisa de light shot. Não mano, o Windows 10 não precisa de light shot. É só apertar o Shift S. Cara, eu uso o light shot já há bastante tempo. Eu curto, tá? Porque, pô, ele falou que era. Windows Shift S, vamos testar. Windows Shift S. Olha lá, beleza, captura. É o que eu gosto no Light Shot, que ele tem várias opções, né? Além dessa do Windows, tá? Essa do Windows é um pouquinho fraca de opções. Eu gosto do Light Shot que ele tem aquelas setinhas, ele tem uns quadradinhos, ele tem como escrever, ele tem como fazer um monte de coisa, por isso que eu uso o Light Shot. Eu sempre usei o Light Shot. E pretendo continuar usando aí até que tenha alguma opção melhor aí no Windows, beleza? Lucas Donati, boa noite. Flávio, vídeo top, hein? Só uma dúvida. Quando vou configurar a opção de olhar para a esquerda no cockpit, o meu está escrito bloqueável. Isso aí é como configurar as câmeras no Flight Simulator 2020. As câmeras do Flight Simulator 2020, você vai pressionar Ctrl, Alt e a tecla numérica do teclado em cima. Das letras ali, tá? Não é do teclado numérico. Ctrl Alt e apertam a tecla que você quiser. Depois, para você acionar essa tecla, você vai dar um Alt e a tecla que você selecionou, tá? É para funcionar. Tem que funcionar. Caso não funcione, aquilo que eu falei. Entra lá no Discord pra gente trocar uma ideia. Tá? Fala comando, trabalho quase sempre à noite. Não pude ver ontem, mas continuo na força. Aqui, tava comentando aqui a live. O J. Carlos Felipe colocou lá, né? Parabéns pela explicação, comandante. O Ezequias colocou lá. Pedro Simulations BR. Olha quanto comentário, galera. Tem dia que eu fico um tempão aqui para poder ler tudo, né? Passando para deixar um like. Valeu, meu querido. Pedro Simulations BR. E o Mark Flávio, para não ficar uma qualidade legal para os vídeos, tenta dar uma editada nos vídeos. Aí, o Mark colocou lá. Flávio, você precisa dar uma editada nesses vídeos aí. Cara. Um dos diferenciais que eu sei que eu tenho é a quantidade de postagens que eu faço por semana. Eu faço postagens segunda, quarta e sexta. Faço live na terça e quinta. Então, resumindo, tem um vídeo todo dia. Segunda-feira, terça-feira eu tenho live, quarta-feira eu tenho vídeo, quinta-feira eu tenho live, sexta-feira eu tenho vídeo. Jamais, mas jamais eu conseguiria fazer isso se eu fosse parar para editar os vídeos. Edição de vídeo é um troço demorado, não sei fazer, é caro e não posso pagar. Então, assim. É o que tem para hoje. Se um dia o canal tomar uma dimensão maior e a gente tiver capacidade de contratar de repente alguém, ou se alguém se propuser a editar os vídeos para o canal, de forma que não me engesse, que eu possa fazer os vídeos, mandar e a pessoa pá, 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 rapidinho pá, e manda, porque assim a gente ganha agilidade. Um vídeo como aquele lá, por exemplo, que eu fiz, né, daquela novidade que a X-Plane tinha postado lá sobre a atualização que vai ser feita no X-Plane. Cara, imagina, se eu vou fazer o vídeo, vou mandar para alguém editar, a pessoa vai editar, vai mandar para mim depois, tem que baixar o vídeo, subir o vídeo pro Drive, manda para a pessoa edita, sobe pro Drive, manda para mim, baixa o vídeo, coloca o vídeo, sobe pro YouTube. Já acabou o dia e eu não consegui fazer nada. Então, assim, uma das coisas que eu tenho como diferencial é essa forma que eu trabalho, a forma de postar as coisas mais rápido. Eu faço um vídeo
5 horas da tarde para postar ele às 6 para vocês, né? Então, é uma coisa que eu pretendo continuar fazendo, tá? Por isso que eu faço os vídeos com maior cuidado, tentando não falar muito, muito, não desfocar do assunto, né? Como muita gente faz no YouTube, começa a falar de uma coisa, daqui a pouco tá falando do papagaio, do periquito, não sei o quê, esqueceu do que tava falando, fala, ah, agora é mesmo, a gente tava falando do tutorial, volta. Então, eu tento não fazer isso para que os vídeos não fiquem tão chatos, tá bom? Então, nós já estamos com quase 1 hora de vídeo aí. Amigos, após a atualização 3.46 apareceu um Cloudflare Guide. For this event name. Tal. E Discord, velho. Discord. Tem que ser Discord, porque aqui, cara, no, nos comentários, cara, é lugar para se fazer um comentário aqui, outro lá e tal. Talvez lá no grupo do WhatsApp, se você colocar lá e alguém já tiver passado por isso, vão te ajudar. Mas o mais correto é o Discord. Entra lá no Discord e fala, galera, ó, vou compartilhar minha tela, tá aparecendo esse erro aqui pra mim. Ah, e os caras vão dizer, clica aqui, clica lá, faz isso, faz aquilo, testa isso, testa aquilo, até arrumar o negócio. Entendeu? Então esse tipo de assunto aqui nos comentários não consegue ajudar muito. Não conseguimos. Aqui é complicado. Só observação, não funfa no vulcão. Olha lá, plugin gratuito, BlueFX, BlueFX. Então, ó. Vai vendo aí antes de botar, mudar para Vulkan. Olha quanta galera falando. Não funciona isso, não funciona aquilo, não funciona isso. Aí me pergunta: você usa Vulkan ou OpenGL? Eu uso OpenGL. Porque funciona, porque eu preciso que funcione. Tá? Comandante, por gentileza, qual a configuração que roda de Liso Explaining? Isso sempre, sempre me perguntam. Tá? Não tem assim, uma configuração que vá rodar Liso Explaining. Bom. Tem. Se quiser pegar a minha configuração, tá na descrição, pega a configuração da minha máquina, vai rodar liso. Vai rodar liso. Né? O meu tá dando umas crachadas às vezes, dá umas. Mas roda liso. Entendeu? Então, assim, não tem hoje uma mágica. Assim, quanto melhor for o seu computador, mais liso vai rodar. Tá? Agora sim, tem que ver o quanto você está disposto a investir. Geralmente, quando você for fazer esse tipo de comentário ou de pergunta, coloca assim, galera, eu tenho disposição hoje para gastar X. O que que eu faço com essa grana? O que que eu posso comprar para poder ter um desempenho melhor? Aí, bicho, o nego vai te dizer se vai comprar peça usada e tal. Entra lá no WhatsApp, procura o Diego Maioral, procura o Rafildes lá, que os caras eles manjam. Falou, ó, Rafildes, Diego, eu tenho aqui 5 mil reais, cara. O que que eu posso fazer de investimento de 5 mil reais para poder simular? Então, os caras vai compra essa placa aqui, faz isso aqui, faz isso aqui, faz isso cá, aí você monta o teu negócio aí. Mas esse tipo de pergunta, qual a configuração que roda Liso Explainer, a gente fica meio perdido, não consegue nem responder. Anderson Feliz Dório Araújo, gostei demais desse plugin, parabéns ao desenvolvedor. Explainer de Micropilot lá, ó. Show de bola. Desenvolvedor lá, gente fina pra caramba também. Olá, comandante, logo após a minha decolagem, eu não estou conseguindo ligar o LNAV, você pode me ajudar? Discorde e assistir os vídeos de Zibo, tá? Se for o Zibo lá, é Zibo. Tem que assistir os tutoriais. VNEV e LNEV que não acopla é falta de configuração no FMC, não assistiu os tutoriais e não aprendeu como é que faz. Então dá uma olhada lá nos tutoriais e você vai aprender, tá? Tem a playlist lá que eu mostrei aqui no início do vídeo. Excelente. Como faz para interagir no grupo do Discord? Tem vídeo, galera. O pessoal que tá querendo entrar no Discord, tá com medo? Vou falar. O Discord, eu me bati um pouquinho no início. Um pouquinho. Não foi aquelas coisas. Ah, me bati pra caralho. Não. Me bati um pouquinho no início para poder aprender o Discord, mas valeu muito a pena. Cada segundo que eu precisei ali dispor para poder aprender o Discord valeu muito a pena, porque é uma ferramenta fantástica. Microsoft, inclusive, tinha anunciado que ia comprar o Discord. O pessoal do Discord não aceitou a proposta. Refutaram lá, falaram, não, não vamos vender. Tá? Então, assim, se você ainda não conhece o Discord, comece a estudar o Discord, que hora e outra, velho, você vai esbarrar nele. Hora e outra, você vai esbarrar nele. Tá? Tem tutorial que eu fiz para ajudar vocês, tem tutorial aqui no canal ajudando. Mostrando como é que faz, como é que funciona. Aquele mesmo esquema que eu fiz lá, ó. Vem lá, vem lá. Vem aqui nessa lupinha de baixo. Na lupinha de baixo, coloca aqui, ó. Discord, tá? Discord com I. Discord. Vai ter aqui, ó. Tutorial Discord, tá? Tem dois tutoriais para você ver aí. Para você aprender a mexer no Discord. Isso é importante, galera. Isso é importante. Depois que você aprender a mexer no Discord, eu te digo, te garanto. Se você está com a curva de aprendizagem hoje de 15%, você vai aumentar essa curva de aprendizagem para 80%. 80%. Sabe por quê? Porque lá vai ter gente para te ajudar. Vai ter gente para te ajudar todo dia e toda hora.
De madrugada, inclusive. Ontem, 2 horas da manhã, o Quezadinha tava bem louco lá, mandando mensagem lá, fazendo long haul e mandando mensagem lá no Discord. As bibliotecas servem para quê? As bibliotecas do X-Plane, elas são fundamentais para que muita coisa funcione, tá? Estamos falando de cenários. Então, tá vendo esses carrinhos que estão passando aqui? Ó, tá vendo esses carrinhos que estão passando aqui, ó? Esses carros que estão passando aqui? É uma biblioteca. É uma biblioteca pronta, que alguém desenvolveu, de carros passando. Ah, tá vendo aqui, por exemplo, aqui esses carros parados? Pode ser uma biblioteca de carros parados. Tá vendo essas casinhas? É uma biblioteca de casas, por exemplo. Alguém foi lá e desenvolveu, tá? Então o que que acontece? Quando você instala o cenário default, vem sem as casas, sem os carros passando, sem esses carros estacionados, sem algumas coisas no cenário. Por quê? Porque alguém já desenvolveu, não tem por que você reescrever a roda, né? Então essas bibliotecas, elas complementam o cenário, tá? Então você tem que ter. Aí o desenvolvedor que vai fazer um cenário, ele fala assim, ah, ele faz toda a estrutura, o chão, o piso, não sei o que e tal, bota as faixinhas, tudo, e depois ele complementa com essas bibliotecas que já estão prontas. Ah, aqui agora eu quero carro passando. Ah, agora aqui eu quero prédio, agora aqui eu quero árvore, agora eu quero isso, quero aquilo outro. Quando você vai baixar esse cenário, você baixa o cenário. E por isso que dá os problemas, porque ele fala assim, ó, esse cenário requer a biblioteca de carros, por exemplo, que você não instalou. Então, esse cenário, ele pode até rodar, mas ele vai rodar com dificuldades por conta de que não tem essa biblioteca de carros. Então, além dos cenários, tem que baixar as bibliotecas. Eu tenho um vídeo aqui no canal com todas as bibliotecas, é só clicar e baixar. Só fazer lá a mesma coisa que eu falei. Você vai vir aqui e vai colocar aqui bibliotecas. Opa! Bibliotecas, tá? Clica aí, bibliotecas, ó. Bibliotecas do X-Plane, todas em um link, tá? O único canal do YouTube que tem essas bibliotecas aqui, todas em um link, é o meu. Então clica aqui, baixa todas as bibliotecas, você vai colocar todas as bibliotecas, pronto, resolveu tua vida. Próximo cenário que você for instalar, já vai ter a biblioteca do carro, da árvore, do pedreiro, tudo, tá? Então, só fazer isso daí que vai funcionar. Fechou? Ah, cara, já me perguntaram isso, eu não lembro, mas baixei a biblioteca de músicas no YouTube. Beleza, isso aqui foi respondendo lá qual era o nome da música de novo. Já me inscrevi em uma centena de canais para ver tutoriais e aprender a voar. Mas só este foi o melhor canal até agora. Parabéns, Flávio, este é um canal muito bom. Legal. Isso aí só reforça um pouco mais sobre aquele comentário que o Pedro fez lá, né? Esse canal a gente está fazendo exatamente para pessoas como o Leonardo aqui, que entrou lá, já tinha entrado em outros canais, já tinha tentado, né? Não conseguiu. E ele encontrou o canal Perna do Vento, e através do canal Perna do Vento ele se sentiu confortável de continuar na simulação e provavelmente, né, daqui a pouco vai estar voando aí com a gente. Isso é o nosso objetivo, tá bom? Flávio, duas perguntas. Primeira, qual a configuração do teu PC tem debaixo de toda live que eu faço, procura qualquer live aí, coloca nos comentários que tem lá a configuração do meu PC. Eu tentei usar a mesma versão da sua do Zibo no Vulkan e não funcionou. Pois é, Vulkan tem os prós e os contras, né? Entendi? Tem gente aí, por exemplo, o Ekai diz que não vive sem Vulkan, né? Não vive sem Vulkan, que sem o Vulkan o OpenGL dele trava tudo lá, que não é legal, né? Mas, né, para quem usa Vulkan sabe que algumas coisas aí não vai poder fazer uso, tá? Então, dá uma olhada aí que provavelmente com o Vulkan habilitado aí, tem que ver se você realmente está precisando de Vulkan e se, né? Dá uma olhada primeiro aí, qual que é o tipo de placa, tudo bonitinho, tal. O ideal é que você procure alguém com conhecimento sobre isso daí. Eu não sou essa pessoa para indicar. José Tarcísio Ferri botou lá, boa noite, comandante. Ele mostra o deslocamento da aeronave. Airport Navigator. Mostra. Mostra sim, já respondi aqui para ele, tá bom? Muito bom, vou usar com certeza. Obrigado pela dica, Airport Navigator. Tá muito legal esse Airport Navigator aí, uma dica massa. Utilize esse plugin, realmente ajuda muito. Boa, muito bom, parabéns. Ótimo plugin. Bela dica sobre o nome das taxiways que não aparecem. Tem a seguinte informação na documentação: Only draw taxiway no name if 20 pixels between nodes. Não sei o que isso significa. Valeu a dica. É, então, tem alguma coisa lá na documentação também que eu tinha visto lá e realmente não consegui fazer mostrar o nome das taxways.
Meu aplicativo da Ival não conecta de jeito nenhum. Já mudei a senha ID e não sabe o que pode ser, comandante. Esse problema é comum no software da Ival. Você baixa lá o software da Ival, tal, ao conectar, ele não conecta de jeito nenhum. Fica aquela telinha preta com login e senha lá e não passa daquilo, tá? As pessoas que me procuraram sobre esse problema, o que que você vai fazer? Desinstala, instala novamente, reinicia o computador e testa de novo. Não esqueça de reiniciar o computador. Reinicia o computador e testa novamente que vai funcionar. E as pessoas que eu pedi para fazer isso fizeram e não me procuraram de novo. Ou não funcionou e o cara desistiu, ou funcionou e o cara resolveu o problema lá. Tá bom? Mas já fez com a galera no Discord ali também, deu certo. A gente fez, não, vamos desinstalar isso aí, desinstala. O senhor foi lá, desinstalou, instalou de novo. Agora reiniciar a máquina. Reiniciou, voltou. E agora? Funcionou? Funcionou. Beleza. Excelente, Fabão Adventure. Leonardo, muito bom esses vídeos, Flávio. Estava assistindo o vídeo passado. O vídeo passando vergonha por ti. Por isso é bom para mostrar às pessoas que estão começando que não precisa ficar com medo de controlar, até porque elas não mordem, testando a paciência do ATC da Ival. Quem não assistiu esse vídeo, está querendo começar aí na fraseologia? É um vídeo muito da hora, um vídeo engraçado para assistir, tá? Testando a paciência do ATC da Ival. Assista esse vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. E daí ele tava falando lá que isso é legal para mostrar para as pessoas que estão começando. O Leonardo colocou lá. Rafael Magrini de Araújo, muito bom, vai nos ajudar bastante. Show de bola. O Wellington, impressão 3D, me tira uma dúvida. Precisando atualizar meu iRack, uma vez que atualizei, foi em outubro de 2020. Porém, para mim é inviável pagar mensalidade. Conhece algum outro grupo ou forma de atualizar? Não existe outra forma de atualizar. Infelizmente, não existe. Tá? É só fazendo lá a contratação do serviço da Navigraph mesmo. Tá bom? Capitão, a minha aeronave no SimBrief aparece DCT e não tem números nenhum como a sua UL310 e não consigo colocar no FMC. Então, como eu falei algumas vezes já aqui em live, inclusive, esse DCT. É só uma informação, tá? É só uma informação. Ele está falando para você que de um fixo você vai DCT para outro, quer dizer, direto para outro. Você não vai colocar informação DCT no seu FMC, tá? Você não preenche ela. Ele só está falando lá que entre um fixo e outro você vai fazer uma rota direta. Então você vai lá de, sei lá, do fixo do VOR de Vitória para o VOR de Salvador. Tá? Você vai ver VOR Vitória direto DCT para tal. Tá? Então essa informação DCT você ignora e não preenche ela no FMC, certo? Para você que ainda tem dúvidas sobre a FMC, e é o caso dele, eu tenho certeza, com esse tipo de pergunta, galera, eu tenho certeza que não assistiu meu vídeo de FMC. Tem um vídeo aí, tá? Fast Deco. De FMC do Zibo, só de FMC do Zibo, você vai ficar bom nesse negócio. Assista esse vídeo aí que você não vai ter mais esse tipo de dúvida aí, tá bom? Eu mostro lá e deixo bem claro o que é o DCT. A Airport Navigator é compatível com o Flight Simulator X. Galera, todo o conteúdo que eu coloco aqui no canal, por enquanto, tá? É praticamente 100% do conteúdo é focado ainda para X-Plane, tá? Então eu não faço nada para Flight Simulator X, Prepare e tal. Então assim, pense assim, que o canal foi construído para X-Plane e se daqui a algum tempo, né, o Flight Simulator estiver adequado para a gente voar, a gente vai começar a fazer vídeos também para o Flight Simulator 2020, mas para trás não, tá? Então a gente não tem conteúdo de Flight Simulator. E cara, para eu saber que se é compatível ou não, teria que instalar a versão do Flight Simulator X e testar, tá? E eu não tenho essa informação. E eu botei lá, inclusive, acredito que só para X-Plane 10 e 11. Pro 10 eu sei que funciona, agora pro FSX eu não sei. Como acho você no Discord? Tem o link, cara, na capa do canal. Aqui, na capa do canal. Ó, Discord, tá na capa do canal. Tem, ó, qualquer vídeo que você abrir aqui vai ter. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixa seu like, ative o sininho com as notificações, compartilha esse vídeo com todo. Qualquer vídeo do canal que você abrir aqui vai ter aqui na descrição. Download das bibliotecas, download não sei o quê. Discord, perna do vento, tá vendo? Qualquer vídeo do canal que você abrir vai ter aí o nosso Discord, redes sociais e tal. Então, fica ligado aí.
Comandante, dá uma pausa na aeronave e depois use o drone. Estamos na próxima sua casa. Naquele dia que eu tava fazendo um voo lá, mostrando minha casa aqui. Quem ainda não viu aí o vídeo, dá uma olhada lá, ó. Morador do Cajuru, então, essa rua aí no Campo da Estrela d'Alva, cresci no Cajuru, hoje moro no Uberaba, legal, cara. O Juan Martinis colocou lá. É isso aí, Sérgio Bonet, boa noite, deu pra ver a sua casa assim, Flávio. Aquela que tinha fumaça na churrasqueira. Sérgio Bonet, sempre aí, muito humorado aí, cheio das paradas. Jorge Mateus, show demais, Flavão. Vamos lá, vamos ver. Ai, que agonia, você ficou o voo inteiro de fleca baixada, Marli Oliveira colocou lá. Mali, eu não vou, César, mano. Eu tava fazendo ali, cara, o que eu podia fazer. Mas assim, eu estava com o flap ligado, de propósito. Eu coloquei aqui, ó. Sem os flaps eu estava indo muito rápido. Queria mostrar as paisagens. E realmente, tá? Os flaps eles estavam baixados ali de propósito, Mali. Porque eu queria voar bem devagarinho aquela hora. Quando eu tirava o flap, a aeronave sumia. Daí passava batido no que eu queria mostrar. Então eu fui com o flap baixo mesmo para poder ir bem devagarzinho, sem estolar a aeronave. Muito top, Flavão! Só uma ajuda. Esqueça a frase obrigado. Não é padrão e o uso de agradecimento. Isso aí na fraseologia ele estava falando, tá? Então o obrigado, ele não é obrigatório na fraseologia, não faz parte da fraseologia, isso que o Humbert, né, quis dizer lá. Mas é isso que a Andrea estava falando, né? A Andrea estava falando, inclusive, lá, cara, que aqui no Brasil não tem jeito, né? Brasileiro, sabe como é que é? Sempre vai meter lá uma coisinha e outra, né? E que acaba se tornando, digamos assim, um padrão, né? Então, na fraseologia, a gente usa lá, dá um obrigado, bom dia, boa tarde, boa noite, obrigado, thank you, sorry, o TKS lá do KLM2797, por aí vai. De longe, o melhor tutorial de YouTube sobre aeronave. Mais uma vez, obrigado, comandante. Tutorial completo de Airbus. Boa. A gente vai fazer outros também. Acho melhor você pegar o carro e dar uma volta no aeroporto. Também curto muito voar seus vídeos, voo visual. Abraço. A gente vai fazer mais. Eu já pensei muitas vezes, eu tenho muito medo, pessoal, de sair um pouco do meu objetivo ou do foco do canal. Já pensei muitas vezes, entrar dentro do carro, pegar um celular, começar a gravar uma live, dar um rolê em Curitiba, mostrar o aeroporto. Ir no aeroporto de Bacacheri, ir no aeroporto Afonso Pena. Já pensei muito, mas aí eu preciso do feedback de vocês para ver se é o que vocês querem ver. Todo o conteúdo que a gente faz aqui é para vocês, então vocês definem aí se é bom ou não. Wellington, impressão 3D, que bacana, já morei em Curitiba, Cristo Rei, já fui assaltado no viaduto Capanema, mano. Ali a barra é pesada, mano. Último vídeo, estou aprendendo muito aqui, vídeos claríssimos e muito bem explicado, parabéns, show de bola, tutorial do Zibo. Olha aí, demora A320 Fly by Well, Rafa botou lá para nós. Dei moral, A320 Fly by Well, foi o primeiro vídeo que nós fizemos lá, parte 1 lá do Fly by Well. Infelizmente a segunda parte não deu certo. Estou trazendo um vídeo para vocês em breve aí sobre como teoricamente resolver esse problema que eu tive na aeronave, que não é um problema da aeronave, sim um problema do simulador, tá? Tem uma configuração que tem que fazer lá, trocar de herdado para moderno, alguma coisa assim, tá? Se não fizer isso, vai dar problema lá e muitas pessoas já me falaram isso. O engraçado, sabe o que é engraçado? É que muitas pessoas me falaram isso ontem. Mas que nunca ninguém, eu nunca vi um tutorial de fly-by-wire ou ninguém voando isso e falando assim, galera, antes de voar essa aeronave, vai lá no teu simulador e muda essa opção aqui, porque se você não fizer isso aqui vai dar chabu. Parece que faz de propósito para poder ver o povo se ferrando, entendeu? Então aqui no canal Pé do Vento, quando eu for fazer um tutorial do fly-by-wire, com certeza absoluta, ou até do CRJ, a primeira coisa que eu vou falar é, ó, faça essa configuração aqui, senão vai dar errado. Por isso que eu faço lá do tablet do Zibo, tudo para vocês aí, para vocês aprenderem. Pra não sair fazendo cagada igual eu tô saindo fazendo no Flight Simulator. Salve, Flavão! Eu tava voando de boa nesse avião ontem. Mesmo fiz três voos, ó. Fly by wire, tá vendo? A galera tá voando, tem uns que voam, mas sabe lá que tem que configurar o negócio? Mas ninguém me avisa. Ninguém me falou nada. Mas não tem que sair do simulador para trocar a textura. Bom, isso é uma questão que eu até hoje não consegui resolver lá. Que o Luiz Roberto disse que, dizendo ele que tentou lá e conseguiu fazer lá, usando o modo developer, né? Ah, não sei o que e tal. Eu nunca consegui trocar a textura da aeronave sem ter que voltar para aquele menu principal lá no Flight Simulator, tá? Vamos tirar a musiquinha do simulador, option geral, sound, mute, audio, background, set, off. Isso aqui não funciona, eu já testei, tá? Isso aqui não funciona. A forma correta de tirar a música, você tem que ir lá na última opção, onde tem aquelas barrinhas lá de subir, descer, lá você tira tudo. Mas mesmo tirando aquilo tudo, tem hora que ele dá uns bugzinho e bota a música de fundo, tá? Mesmo assim ele coloca. Mas por essa daqui, ó, mute audio in background, isso aqui não funciona, já testei.
Normal, vi dois voos comerciais num voo cruzado. Ah, esse daqui foi um rapidinho que eu coloquei lá. Show de bola, foi o Caveira que botou lá. Laércio, para mim uma porcaria isso de ter que sair para qualquer configuração do Microsoft Flight. É isso que a gente tava falando agora, né? É complicado mesmo. Que no Explain a gente consegue fazer tudo aqui pelo menu da aeronave aqui, a gente consegue se ajustar, né? E lá a gente tem que sair e demora para voltar, isso que é bravo. Faz um tutorial de instalar texturas no fly-by-wire. Textura, cara, é muito simples. O problema é aonde pegar as texturas. Porque uma vez que você pega essas texturas, você entra lá, download, textura, tal, baixou, coloca dentro da pasta community, acabou. Acabou, não tem mais o que fazer. Você vai lá entrar na sua aeronave, né, e clica lá em libraries, né? Clica em libraries e você seleciona a textura que você selecionou. Autobrake para decolagem deve ser no máximo. Boa, me bola lá. Cara, então, uma galera tava reclamando de algumas coisas que eu fiz, eu decolei com autobrake no máximo. Não é nada que atrapalhe no voo, não é nada que faça minha rota descontinuar no meio do voo, né? Isso era um problema do simulador. Eu vou testar de novo depois. Fiquei de testar, inclusive falei na live ontem, vou testar de novo. Tá? Vou testar de novo. Tá, mas isso aqui é algo que, cara, passa batido. Valeu, brother, excelentes vídeos, parabéns. Show, cara, parabéns. Flavão, você pode fazer um vídeo ensinando como saber o CAT do aeroporto que está operando? Essa parte de CAT também não é tanto meu forte, não. Mas eu posso dar uma estudada depois sobre essa parada de CAT aí, trazer para vocês. Eu sei que quanto maior o CAT, mais seguro vai ser teu pouso, né? Mais tecnologia lá que vai ter para poder fazer teu pouso, né? E quanto maior for o CAT também, mais próximo da cabeceira, a aeronave vai te deixar lá, né, de forma automática, vai fazer teu pouso, landing e tal, tudo de forma automática. Estou fazendo tal, beleza? Pô, Flávio, teve algumas coisas que você deixou passar, pô. Que tal a gente fazer um voo junto? Ah, foi o Gustavo, né, colocou lá. Ele veio, inclusive, lá no Discord, a gente foi tentar fazer um voo junto, eu e o Gustavo, porque ele falou que eu deixei passar algumas coisas. Né? E eu admiti, inclusive, no final, no pouso lá, falei, cara, fiz muita merda aí, fiz. Mas nada que, de repente, faça com que o meu FMC mude a rota durante o voo. Isso para mim é bug. Né? E o Gustavo veio, aconteceu a mesma coisa voando com ele, né? E ele realmente falou para mim depois, pô, realmente, cara, essa aeronave ainda não tá 100% não. E ele me deu razão. Então, a galera que viu, assistiu esses vídeos e fala assim, ah, Flávio, mas isso aí não pode estar tá acontecendo, só tá acontecendo. Venha voar comigo, vamos lá no Discord, a gente voa junto, faz igual eu fiz ontem com o Borelli, a gente faz o voo junto. E quando der os BO, você vai dizer assim, aí eu quero ver o que que você vai me dizer, tá? Se é alguma configuração do meu Flight Simulator, por favor me digam aonde eu estou errando para que eu possa corrigir e trazer os vídeos para vocês. Tá bom? Boa noite, Flávio, tranquilo, suave, quase sem interagir com a aeronave, só gerenciando, note-se pelo relato do piloto após o pouso. Nossa, velho, esse ali foi trágico. Curte mais seu canal. E gosto mais da sua autenticidade e humildade. O conteúdo desse canal é 10, mano. Atualmente estou só com a X-Plane, mas torço para o Flight Simulator 2020. Eu penso exatamente igual o Harrison Days pensa também. Eu acho que o X-Plane hoje ainda é a melhor opção. Hoje. Pode ser que amanhã a PMDG lance e o Flight Simulator passe a ser, a partir de amanhã, já o melhor simulador. Tá? Mas hoje ainda considero que seja o X-Plane, a melhor opção aí para quem quer começar a simular, tá? Hoje. Se você tem paciência e acredita lá no Pedro que daqui 6 meses o Flight Simulator vai ficar topzera, eu recomendaria que você, ao invés de comprar o X-Plane, segurasse um pouquinho para você ver aí qual que é o simulador que você vai querer. Mas daqui 6 meses e esperar que o Pedro esteja correto, né? Daqui 6 meses pode ser que tudo mude. Ó, já estamos com 1h20 de vídeo, vamos lá. Vamos voar junto, amigo. O lance das restrições, porque tem que ligar e tal, né? Então, aquilo que a gente já sabe aí, tem muita coisa que eu errei, tá? Tem muita coisa que eu errei, mas não justifica lá a aeronave, tipo, mudar a rota durante o voo do nada, em cruzeiro. Vocês viram o vídeo lá, eu tava falando lá com vocês, a aeronave simplesmente mudou a rota, deu uma de louca lá. Isso é falta de algum problema. É algum problema, né, que eu não soube identificar, se é na aeronave ou se é no simulador, enfim, que eu tô tentando achar qual que é o problema, não achei ainda, né? Mas que é essa lenda que a aeronave, se tiver tudo certinho, ela funciona. Mas não consegui ainda pôr em prática.
E é isso aqui que o rapaz colocou aqui, né? Que eu sou transparente. Se funciona, funciona. Eu jamais vou fazer um vídeo aqui, deu problema comigo, eu vou editar o vídeo e fingir que tá tudo bem, continuar fazendo o voo e mandar o tutorial para vocês aí. Na hora que você for voar a aeronave, vai dar problema na tua mão. Jamais, jamais. Der BO, vai ver o BO na hora. Como foi ontem cada live que a gente caiu com a aeronave. Sempre muito bom o conteúdo, aprendi a voar essa aeronave em dois canais gringos. Funciona tudo certinho nessa versão. Acho que passaram algumas configs na simulação, mas acontece. É uma segunda chance, pois vale a pena. Dei a segunda chance, inclusive eu tenho um terceiro vídeo que eu nem mostrei para vocês esse vídeo. Para não causar mais confronto, porque eu testei mais uma vez, liguei tudo que era para ligar, fiz tudo que me falaram aqui e ela deu problema de novo na rota durante o voo, em cruzeiro. Tudo bonitinho lá, desacoplou, piloto automático, deu problema na rota. Ela estabilizada no cruzeiro. Então, velho, aí o cara vai falar: ah, mas você decolou com auto break no médio. O que que tem a ver né, com as calças? Não tem nada a ver, mano. Fala assim: ah, mas você deixou o speed break da aeronave armado. E daí? O que que justifica o FMC desconfigurar durante o voo? Não, não justifica, mano. Boa noite! Migrei recentemente para o X-Plane, instalei o Zibo no terceiro voo, ele virou do nada de ponta-cabeça e caiu. Saberia o que pode ser isso? Cara, é a mesma coisa que está acontecendo comigo no Flight Simulator. Do nada dá um chabu louco, né? Ontem mesmo tá fazendo a live, deu um chabu louco na aeronave, tem o que explique, cara. É problema de repente no simulador, entra lá no Discord pra gente ver isso aí junto, fazer um voo junto, testar o que eu posso fazer. Entra lá, porque comigo não dá problema. E é o que o pessoal fala, Flybelware comigo não dá problema. Pô, então entra lá e vamos fazer um voo junto. Aí a gente vê se é problema no teu simulador, atualização do Zivo, sei lá o que que é, mas não é para aparecer, não é para dar isso. Sem ligar o autotrota fica difícil. Pois é, ó, tá vendo? A galera me critica pra caraca lá, mano, quando eu faço. Tá? É outra coisa que eu falo. Beleza, você não ligou o autotrota, o que que vai acontecer? Você vai acelerar a aeronave ali no trota, né? Com uma mão mesmo. Mas isso não influencia na desconfiguração automática do FMC, velho. Não vai. Comi bola lá, mas depois eu fiz uma com autotrota ligado lá. Se vocês quiserem, eu posto pra vocês depois. Curti, principalmente a parte que você fica puto com você, aquela, ó, sacaneando. Vamos passar um pouco mais rápido aqui, ó. Já estamos chegando no final. Imagina voar pela Ival com a TC falando na real onde você deve ir. A aeronave começa a zoar a aproximação. É, negado. É por isso que eu ainda não trouxe em live. Se eu tivesse essa coragem, que nem ontem CRJ, eu tive que voar, iniciei online e tive que depois fazer a segunda perna offline, porque não dá pra ficar zoando a rede, né, velho? Mas se pegar essas aeronaves aí que dá algum problema em voo aí, ferrou. Acredito que você esteja lendo errado a chegada. Nesse caso aí, o limite de altitude, ANISE 280, você pode passar por baixo do flight level 2. 80, não pode passar por cima disso. Pode ser, cara. Pode ser. Às vezes eu me embanando com as cartas mesmo, que eu tô falando. Eu com carta não sou a melhor pessoa com carta, não. E outra coisa, ainda aí, junta vídeo, junta tudo, me embanando um monte com esse negócio aí. Que nem no filme 2012, o avião mais resistente no fim dos tempos. Ah, Sebastião Rodrigues colocou: acho que você baixou essa aeronave. Aonde você baixou essa aeronave? 787 eu comprei, tá, galera? Boa, só esqueceu do ar-condicionado. Bons voos aí, pronto. Patrick Remendes. Flavão, tem um addon que chama Ambitious Pilots to Bar Pushback para FS. Muito bom, que você deveria fazer o pushback pelos pedais. Foi exatamente o que eu fiz pela dica aí do Claudir Quintanilha. E coloquei lá o vídeo lá. Obrigado, Claudir Quintanilha, aí pelo teu feedback. Tá? E através do teu comentário, olha como é interessante os comentários, hein? Eu vi o comentário do Claudio Quintanilha lá, vou testar com certeza, valeu pela dica, coloquei lá e fiz o vídeo lá conforme ele tinha dado a dica, tá? Obrigado demais aí. Bruno Maiorani, salve Flávio, curto muito seus vídeos, me diga uma coisa, o que acha de migrar para o Flight Simulator 2020? Cara, essa pergunta eu já me cansei de responder, cara. E é complicado, assim, a galera pergunta, não tem jeito, né? O pessoal fala: cara, gosto de você, fala que você responde a mesma pergunta 50 vezes se for possível. Cara, respondo, não tem problema. Mas essa dele é que vai ficar para ele assistir esse vídeo aí e pegar a pergunta, a resposta dele. Tem um mod que deixa o 787 mais completo, legal. Vamos dar uma olhada depois, porque é uma das aeronaves que eu vou trazer tutorial aqui para vocês, 787, tá bom? Comprei essa aeronave, vou testar.
Mano, sou novo por aqui. Seu canal é bom demais. Parabéns. Valeu, meu querido. O Ronaldo Barbosa tá sempre assistindo as lives e coisas, sempre colocando um feedback positivo lá pra gente. Minhas nuvens, a parte da noite sumiram. Tem ideia do que possa ser? Discord, nem sei que você instalou, se tá default, se não tá. Então, por isso que eu falo, sempre que tiver dúvida, pega, entra lá no Discord e vamos trocar uma ideia por lá. Boa! Do ponto A ao ponto B em segurança. Sorrindo, o Sérgio Bonet colocou lá pra gente. Victor Scorza, poxa, Flávio. Tu não pode achar ruim com a aeronave a partir do momento que deixa as restrições desligadas. As restrições desligadas. E sem setar as restrições no FMC. Autotrota desligada a viagem inteira. Frequência do ILS sem checar. E tentando fazer direct como se fosse no Boeing. Fiquei chateado. Pareceu que quis fazer um vídeo já com o propósito de falar mal da aeronave para que as pessoas nunca, para as pessoas que nunca voaram. Pois na maioria tem como referência. Quando na verdade tu deixou muita coisa importante de fora da operação, como principalmente erraria. E sei que tu não é principiante. Ô Vitão, pode ficar tranquilo, cara, que o intuito não foi esse, de tentar mostrar ou tentar afastar as pessoas do flight. Não tenho por que fazer isso, não tenho. Eu não tenho contrato com a Microsoft, nem com a X-Plane, nem com ninguém, cara. Então, assim, eu mostro para vocês o que acontece comigo no meu voo, tá? Esse tipo de coisa não ocorre quando eu tô voando as aeronaves do X-Plane, tá? O Thales da vida. Ou se acontece, eu consigo contornar aquele problema lá e continuo o voo e faço meu pouso, tranquilo, né? Vocês já viram fazendo muita cagada aqui no X-Plane também. Tá? Mas de forma alguma eu vou fazer um vídeo tentando prejudicar ou defamar a Microsoft ou o Flight Simulator por qualquer motivo. Não tenho rancor nenhum com eles e tudo. Só tô chateado porque eu comprei e ainda não estou conseguindo utilizar como deveria estar utilizando. Tá? E foi como eu falei. Tá? Tem muita coisa que eu deixei de fazer, mas nada que empatasse no voo em si. Nada que fizesse com que o meu FMC, no meio do voo, bugasse. Nada que fizesse com que minha rota, a aeronave, tomasse outra direção no meio do voo. Ah, mas você não ligou o ILS. Qual que é o problema? Eu tava no cruzeiro. O ILS eu tenho que ligar quando eu estiver chegando na aproximação. Ah, você não ligou o autotrottle. Também não tem problema. Ontem eu voei o CRJ com o autotrottle desligado ele inteirinho. E não teve problema nenhum. Voei de ponta a ponta. Né? Então assim, ah, você não ligou o autotrottle, você vai ficar com o trottle no manual. Isso não vai impactar no FMC. Bom, é isso aí, cara. É o que eu falei, galera. Para finalizar esse assunto de fly-by-wire, eu tenho que fazer uma geral no meu PC e ver se o problema não está no meu PC ou se não está no simulador. Antes de fazer mais qualquer outro voo com fly-by-wire. Tá? A galera que assistiu a live ontem falou: não, arruma isso aqui no teu simulador que isso aí vai resolver teu problema, que eu tava exatamente com o mesmo problema que o teu. Tá? Então, tava com problema no simulador, resolvi e vou testar. Se for isso, ótimo. Posso, com certeza eu vou fazer outro vídeo do Fly by Wire, pedindo desculpas e mostrando a solução do problema, que esse é o objetivo do canal. Tá? Não só ficar vindo aqui, ficar falando, ah, mas eu tô chateado, porque eu tô triste, porque eu tô isso, porque aquilo outro. Não teve nenhum baitola que veio aqui me falar aqui, ó, faz isso aqui, ó, que isso aqui vai resolver teu problema. Ninguém veio aqui para me falar assim, ó, vem aqui e faz tal coisa que isso vai resolver o teu problema. Ninguém veio. Agora vim aqui para me criticar, falar, porque eu tô chateado com você, não sei o que, vem. Mas eu, cara, tô aqui me esforçando para tentar voar essa aeronave, para aprender voar essa aeronave para vocês. Não é para mim, é para vocês. Porque para mim eu tava muito sossegado voando meu Zibin aqui, meu A350, meu 777, meu 320, meu Thales aqui, eu tava sossegado, eu não precisava nem mudar de simulador, não precisava nem ficar esquentando a cabeça com o Flight Simulator 2020, aprendendo CRJ, fazendo outras. Não, eu faço isso por vocês, tá? Então, mínimo, né? Antes de você botar um comentário desse, Vitor, na moral, cara, não é sendo. Não tô puto, mas é assim, cara, o mínimo é você tentar vir pra mim de uma forma que tente ajudar a comunidade. Pô, cara, será o que que tá acontecendo? Agora, pô, vir criticar, falar que eu tava com o autotrottle desligado? Porra. É, vamos tentar resolver o problema, né, pô? Vamos tentar resolver o problema. Porque a aeronave tava voando direitinho, velho. Eu tava indo direitinho. Fiz a decolagem direitinho e tal. No meio do voo, na rota, ela simplesmente saiu da rota. Eu mostrei pra vocês no vídeo. Né? Então, vamos lá. Flávio, no caso, eu utilizo o teclado, não tenho manche. Estou migrando para o X-Plane, depois usava o FSX.
Vou movimentar em solo e decolar com o teclado. Pode me ajudar? Veja os vídeos de Zibo que vão te ajudar e o de tablet principalmente, tá bom? Tablet do Zibo. Olha aí esse vídeo que tu vai gostar. Show esse app, já instalei, ótimo vídeo, bem explicativo. Thanks, é o Volanta. Volanta, ótimo software aí para quem quer aí ter o um mapa com as aeronaves, tudo bonitinho, principalmente para quem usa VATSIM, tá? Parabéns, Flávio, seu tutorial é diferenciado. Boa, tráfego real lá. Legal, tutorial show, parabéns. Reshade, quem quer aprender a instalar o Reshade, melhorar as luzes do X-Plane, parabéns. Isso que faltava. Bibliotecas do X-Plane. Que mais? Vamos lá. Meu comandante, deixa eu ver se você pode me ajudar. Eu baixei o Max 9 da Steam. Ah, você poderia me indicar onde eu consigo a textura para essa aeronave? Cara, então, eu mostrei o tutorial mostrando como é que baixa o 8. Aí o cara foi lá e instalou o 9. Agora ele quer a textura, mas não sei, cara. Eu até tentei ajudar ali, mas ele colocou, acho que era para o Max 8. Cara, eu nem sei se tem alguém desenvolvendo textura para o Max 9. Tenta usar, cara, a minha dica é que você tente usar aeronaves que a galera tá usando também, porque daí vai ter mais textura, vai ter mais opção para baixar, né? Se tu quer colocar uma aeronave que ninguém praticamente voa, aí vai ser mais difícil para fazer textura para ela. A galera não vai ter tanta empolgação para fazer textura, e, consequentemente, mais difícil de achar. Ah, olá Flávio, acho que descobri como mudar a aeronave ou textura em pleno voo sem precisar reiniciar o simulador. Olha aí, isso aí eu quero saber. Luiz Roberto depois vai me passar a dica. É só no desenvolvedor Windows Aircraft Selector depois clicar duas vezes na aeronave, ver se funciona aí. Como assim ver se funciona aí, né? Tem que funcionar, pô. Se ele fez lá e funcionou, dele tem que funcionar no meu também, né? Eu vou testar isso aqui depois que eu não tive tempo ainda. Ah, boa comandante, seu canal é top, seus vídeos top, me fez retornar o X-Plane, me diga uma coisa, qual plugin é aquele que dá efeito de câmera, de tremer na decolagem? Já coloquei lá para ele que era o XP Realistic, né, que faz aquele efeito lá do avião mexendo lá. Caraca, estamos terminando aqui. Bom dia comandante, migrei essa semana passada pro do FSX para o X-Plane, a sua série de vídeos, pelo menos até agora, três. Está sendo grandiosa ajuda para mim, pois de fato o X-Plane é bem diferente em relação ao FSX. Me refiro às configurações de teclado, pois não tenho mancha. Estou aprendendo e estou gostando muito, graças aos seus vídeos. Obrigado por compartilhar com pessoas como eu, por exemplo, ou seja, iniciantes, como eu faço para incluir o X-Plane cenários. Tem vídeo aí para iniciantes que eu mostro como colocar cenário, como instalar câmera, como fazer tudo. Procura os vídeos para iniciantes. Tá? Coloque iniciantes ali e tudo que você puder ver de iniciantes aí eu faço pegando a mãozinha e mostrando do início, tá bom? Pode me ajudar, por favor, obrigado. Inclusive no Discord, por isso que eu falo tão bem no Discord, tem lá na agenda todos os cenários para você baixar e só colocar lá na pasta Custom Scenery, tá? Abre teu X-Plane, vai lá dentro da pasta Custom Scenery e coloca todos esses cenários que eu deixei para download lá na agenda. Você resolve teu problema assim, tá bom? Novidade, vínculo simbólico funciona com aeronaves? Não, só com cenários, tá? Os vínculos simbólicos só funcionam com cenários. Show de bola, Flávio, canal sempre agregando. Abraço, Ronaldo Barbosa tá lá. Se tem caminhão de combustível decolando a 33, tem like. Abraço, Sérgio Monet. Isso aí foi o vídeo que nós fizemos lá sobre o serviço de solo. O caminhão de combustível ia decolando a 33 lá. Senhor controlador, você deveria estar guiando as aeronaves aí nessa torre, mas fica fazendo tutorial. Tá lá o Luiz Roberto Silva, APV1946, está ali a pasta criada Community, onde coloquei as aeronaves que aparecem normalmente, pois Tubar Pushback não aparece quando abro o Microsoft Flight Simulator. Some as aeronaves, ferramentas de navegação. Quando deleto Pushback, volta tudo normal. Cara, Discord, porque é para funcionar. É para funcionar. Alguma coisa errada não está certo, tem que só baixar, colocar lá dentro da Community e é para funcionar. Tem que funcionar, alguma coisa está errada aí. Entra lá no Discord para a gente ajudar. Instalei mais alguma coisa errada aqui, perdi 15 FPS. Alguma coisa está dando conflito, pode ajudar? Ele instalou lá as nuvens e perdeu 15 FPS. Cara, aí vai tudo da configuração. Configuração que você está usando gráfica, se você instalou corretamente. Se é interessante você deixar essas nuvens ou não. Às vezes você tem uma configuração de PC aí, velho. E quando você colocar 15 FPS para você, vai ser tipo tirar um fígado e um rim, tá ligado? Eu, aqui na minha configuração, quando eu perco 10 FPS, eu já paro e penso assim: peraí, compensa? Não compensa? Ah, 10 FPS, beleza, vambora, né? E ainda fico lá com 50, 60. Agora, se você tá com 20 FPS e perde 15, você vai voar com 5, bicho. Aí, bicho pega, né? Aí não voa, né? Então, tem que ver o que que é tão importante para você, se esses 15 FPS são realmente bons. E cara, tem soluções pagas, tá? Isso é uma solução gratuita.
Nem sempre o gratuito é a melhor opção, né? Mas é uma opção gratuita que eu coloquei no vídeo lá e tem que ver se vai se adaptar para você ou não. Se não funcionar, desinstala, ganha lá os 15 FPS. Fechou? É o que dá para fazer, é o que tem para hoje. Caso contrário, vai ter que passar lá para, de repente, Active Sky, Sky Max Pro, alguma coisa nesse sentido para poder colocar de forma paga e não perder tanto FPS. Caro comandante, não consegui instalar essa bagaça. O programa não conecta com o Microsoft Flight Simulator. Onde que eu errei? Sinto que, tipo, eu não testei, mas ó, eu aconselho, tá? Para quem viu o tutorial do SimKit Pro lá, eu aconselho que passa por Volanta, tá? O Volanta, apesar de que agora recentemente o Costa tá me mostrando lá, e o SimKit Pro ele teve uma atualização e ficou muito bacana. Tem os prós e tem os contras, mas eu ainda, mesmo vendo os dois, testado os dois, eu ainda prefiro o Volanta. Então, baixa o Volanta, instala o Volanta que vai funcionar com certeza no Microsoft Flight Simulator 2020. Fechou? Ah, pessoal, fiz besteira, não fiz backup do arquivo lights.txt. Alguém tem esse arquivo default para me passar? Esse também é um tipo de pergunta que você pode fazer no grupo do WhatsApp ou principalmente no Discord. Porque lá no Discord, se o cara tiver, ele já vai te passar o arquivo lá na hora. Aqui pelos comentários, a gente não consegue te passar um arquivo, a gente não consegue te ajudar muito por aqui, tá? Então, Discord nele. Ótima live, você poderia me dizer se dá para simular X-Plane no controle? Dá sim, cara. Tem gente que simula no controle, que faz todo tipo de acrobacia aí, tudo com controle. Você me adiciona. Como adiciona o tablet nessa aeronave? Tá? Tutorial A319. Tá? É o tablet, né? Auto. Tem um vídeo no canal falando sobre os plugins essenciais para X-Plane. Dá uma olhada nesse vídeo aí que você vai aprender aí como colocar. Aeronave, tudo bonitinho, mas essa aeronave ela já vem por default com tablet, tá bom? Já é para vir com tablet. Flávio, meu Zibo não tem a opção de abastecer aeronave. Como é que eu resolvo isso? Cara, estranho, muito estranho, tá? Muito estranho. Entra lá no Discord pra gente ver isso daí. Não tem outra forma de fazer isso, tá bom? Caramba, aprendi demais, valeu! Tutorial SimBrief. Muito bom esse vídeo, consegui aprender muito obrigado, valeu! Dois melhores vídeos explicativos do canal. Foi uma aula. Muito bom. Valeu. SimBrief. O pouso garantido. Fala, irmão. Beleza? Grato pelo link. Começando agora no X-Plane. Bem, olha quanta gente tá começando no X-Plane. Olha quanta gente. Da hora que eu tô lendo isso aqui, eu já li pelo menos umas 10, 15 pessoas começando no X-Plane. Tô começando. Miguei. Tá? E daí, Pedrão, fica de olho nisso aí, mano. Fica de olho nisso daí, cara. Tem uma galera que tá chegando hoje aqui. Flávio, mas poderia estar vindo para o Microsoft Flight Simulator se você não falasse tanto mal. Tá, e daí esse pessoal ia fazer o que lá? Fala para mim, o que, que eles iam voar lá? Quais são as opções que vocês têm, que a gente teria lá, né, para poder fazer tutorial para essa galera? Essa galera aqui está assistindo tutorial de A319, 320, 321, Zibo, 777, 787, 767, 757, de tudo. Né? Então, vai vendo. Oi Flávio, se eu não me engano, você poderia precisa reproduzir a potência dos motores para estabelecer a aeronave em cruzeiro. Ela estava subindo para reduzir velocidade. Exatamente. Isso aqui foi um comentário e último, inclusive. Ufa, 1h30 de vídeo já. Isso aqui foi o um comentário da última live, realmente, na primeira perna lá que nós fizemos. Cara, tava fazendo tudo errado. O Borelli me ajudou. Isso é muito legal. Agradeço demais a ajuda que o Borelli me deu ontem na live. Se não fosse ele, provavelmente a gente não teria chegado do outro lado com o CRJ. E foi muito produtivo, tanto para quem estava assistindo, quanto que para mim também. Aprendi demais. Eu tenho certeza que os próximos voos aí com o CRJ vão ser melhores. Tá bom, pessoal? Então esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha esclarecido muitas coisas a respeito de dúvidas e comentários que vocês fazem aqui no canal, o tipo de comentário. De repente, o lugar correto para vocês comentarem. O tipo de comentário que, de repente, não digo que me ofende, cara, porque tem muita coisa que eu não ligo. Entra no ouvido e sai no outro. Mas o tipo de comentário que poderia ajudar mais a comunidade do que desfavorecer a comunidade. Tem tipo de comentário que vocês fazem aqui que seria de repente você trazer para mim uma solução, ou tentar, vamos ver junto. Chega aí, Flávio, ó, eu sei que o meu intuito sempre vai ser ajudar, tá, galera? O meu intuito sempre vai ser ajudar. Então, eu estou disposto a me juntar com vocês, eu estou disposto a bater papo com vocês, eu estou disposto a fazer reunião com vocês. Flávio, olha, vamos dar uma voada junto, vamos voar junto, Sananá, vamos resolver esse problema de vez por todas. Tá? Então lá o cara lá que falou, pô, Flávio, você fez muita coisa errada na aeronave, cara, cola comigo aqui no Discord, me chama. Flávio, vamos voar essa aeronave junto. E daí na hora que der um BO lá, aí você vai falar assim, ó, tu vai resolver o BO assim, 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 assado. Pronto, velho.
Eu monto o tutorial depois e falo, ó, para resolver o problema tem que fazer isso, aquilo, outro. Eu não sei voar aeronave ainda. Aquela lá eu não sei ainda. Tem que pegar a manha dela, né? Quando eu fui fazer o voo lá com o menino lá, que tinha comentado, na hora que eu decolei a aeronave, ele falou, agora aperta o HDG duas vezes. Eu falei, mas por quê? Não, porque tem que apertar mesmo. Eu falei, não, mano, não tem que apertar HDG. Não, é porque nessa aeronave eu voo ela assim. Eu falei, como assim, mano? É porque tem que ter a manha dessa aeronave. Eu falei, não, mas não é isso que eu tô procurando. Não é isso que eu tô procurando. Tô procurando a aeronave que funcione direitinho. Levantou o voo, só tem que apertar o botão AP lá, a aeronave vai voar. Bonitinho. Vi neve, ali neve e AP, acabou. Tiro trem de pouso, tiro os flaps e vai embora. Entendeu? Então, ó, me procurem, me chamem no Discord. Antes de fazer esses comentários sem ponta, sem cabeça, ou esses comentários de 500 linhas, me chama no Discord, cara. Vamos trocar uma ideia. Eu vou te esclarecer tudo. Vou falar, bicho, minha realidade é essa. Espero que vocês entendam, tá bom? Um grande abraço para vocês. Toda terça e quinta a gente tem vídeo, tem live aqui no canal, tá? Terça e Val, quinta vai sim. Espero que vocês estejam com a gente na próxima live. Um grande abraço para vocês. Até o próximo vídeo e fui!